Bom dia a todos. Hoje nós temos o professor Alain Alves Brito, da UFRGS, URGS, para falar conosco sobre questões de etnia, racial e gênero nas ciências, nas exatas, na física. O Alain fez o bacharelado na Universidade Estadual de Feira de Santana, fez mestrado e doutorado em astrofísica no Instituto de Astronomia, Geofísica e Ciências Atmosféricas da USP, e fez postdocs na PUC Chile, Swinburne University, Austrália, e também Australian National University, onde ela era Super Science Fellow. Não sei o que é isso, mas parece algo muito especial. Atualmente, ele é professor adjunto do Instituto de Física da URGS. Ele é diretor do Observatório Astronômico da Universidade, e a pesquisa dele envolve a evolução química de populações estelares da Via Láctea e também a educação e divulgação de astronomia e física. Ele é autor de dois livros de divulgação em ciências, e a pesquisa dele inclui questões decoloniais, étnico-raciais e de gênero, e suas interseções nas ciências exatas. Ele é membro da diretoria da Sociedade Astronômica Brasileira e tem muito mais que poderia falar, mas isso é um resumo CV. Então, com isso, convido o professor Ramon para iniciar o seminário. Só uma observação. Acho melhor deixar perguntas no chat, exceto tiver uma pergunta urgente, a gente pode deixar as questões no chat para responder depois. Bom, então, está contigo. Bom, bom dia, né, a todas, todos e Bom dia. todes. Quero dizer que é um grande prazer estar aqui. Queria agradecer ao professor Ronald, à professora Simone e todas as pessoas envolvidas nesse convite. É um prazer, poder discutir esses temas, né, as questões étnico-raciais de gênero nas suas intersecções, que leva a gente para pensar diversidade, equidade, inclusão, que tem sido, como o professor Ronald disse no início, né, temas não só de pesquisa no âmbito do programa de pós-graduação em ensino de física aqui na UFRGS, mas também como parte dos movimentos políticos, né, nesse grupo de trabalho para as questões de gênero na Sociedade Brasileira de Física, também no grupo de trabalho para as questões raciais, né, e além de outros movimentos na própria UFRGS, como parte do NEAB. Então, realmente são temas que me atravessam desde sempre, e agora, como professor na universidade, eu tenho feito outros movimentos. Então, eu vou tentar trazer nessa conversa de hoje um pouco de tudo isso e que vai nos ajudar, né? Espero a pensar, a refletir. Alguns de vocês já conhecem muito da realidade que eu vou mostrar aqui, mas eu espero que essa conversa sirva para a gente poder debater um pouco e pensar os nossos espaços numa outra perspectiva. Então, eu vou tentar fazer uma contextualização no primeiro momento, trazer alguns contextos que eu acho importantes quando a gente vai discutir esses temas, né? Depois eu apresento alguns dados, né, no contexto da SBF, não somente, né, mas também trazendo outras realidades para a gente poder entender esses temas numa outra perspectiva, que não só do ponto de vista das nossas realidades, mas também conectadas com a agenda mais global, né? Não só no Brasil, como também internacional. E lá no final eu trago umas últimas questões para a gente pensar e poder dialogar logo em seguida.
Então, a primeira questão que eu gosto sempre de trazer é que quando a gente pensa a diversidade, equidade, inclusão, muita gente me questiona isso, né? Em diferentes espaços que eu participo, assim, na universidade, na sociedade, na escola, né? Eu colaboro e desenvolvo vários projetos também com a educação básica. Muita gente me pergunta por que a gente discutir equidade e inclusão na física, na astronomia, nas ciências exatas, né? Eu vou falar muito também da astronomia aqui por conta do bias, mas troquem astronomia por física, por química, por matemática, por biologia, e as realidades serão muito parecidas, né? Então, quero primeiro dizer que esse é um movimento internacional, não é simplesmente uma questão nossa, mas as nossas instituições internacionais, a IUPAP, a União Astronômica Internacional, têm se mobilizado para também discutir esses temas. Então, nós não estamos sozinhos pensando essas questões, né? Então, no caso da astronomia em particular, eu também coordeno um grupo para pensar como a gente pode utilizar a astronomia como uma ferramenta de desenvolvimento. Então, nesse grupo também a gente tem expandido essas discussões de diversidade, de equidade e inclusão, pensando as realidades dos países de língua portuguesa de África, também da Ásia, né, o Timor-Leste, e essa relação com o Brasil e Portugal. A astronomia, ela é uma disciplina, ela é interdisciplinar, ela está muito conectada com a física, né? A nossa formação é na física, sobretudo. Ela também tem um viés tecnológico muito associado, porque a astronomia, ela impulsiona, né, essa coisa da tecnologia em paralelo aos desdobramentos teóricos, nessa conversa, nesse diálogo, não só intimamente com a física, mas também com outras áreas das ciências naturais. Mas também a astronomia, ela nos traz uma outra dimensão, né? Uma dimensão antropológica, cultural, histórica, educacional. E a física e a astronomia, elas têm esse papel fundamental, não só da gente pensar esse diálogo entre os diferentes campos, mas também para a gente poder pensar o que eu chamo das cosmologias racializadas, ou seja, as representações do mundo. Então, eu quero dizer que quando a gente pensa essas representações do mundo, há pessoas por trás de tudo isso, né? Então, essas pessoas, por isso que as questões étnico-raciais de diversidade estão na nossa mesa, né? E a gente deve pensar sobre isso de maneira responsável e também profissional, né? E também dizer que todas essas instituições internacionais, elas trabalham na perspectiva dos objetivos do desenvolvimento, né, sustentáveis, que eu gosto sempre de fazer esse trocadilho, né, de pensar o desenvolvimento como desenvolvimento, que dialogando com o pensador e assim pensador, né, do movimento negro, o Nego Bispo, né, Antônio Nego Bispo, que nos provoca, né, que a palavra desenvolvimento a gente precisa na verdade envolver, né, porque desenvolver também nos dá uma outra maneira, um outro jeito de pensar. Então, as questões étnico-raciais, de gênero, nas intersecções, fazem parte, né, dessa agenda global, que a gente deve também repensar essa agenda, né? Não só pensar de um jeito tradicional, mas também trazer uma outra perspectiva. Ainda como nessa parte de contextualização, eu também gosto de dizer, quando me perguntam por que discutir as questões étnico-raciais na física, eu gosto sempre de lembrar que o corpo é uma questão da física, né? Então, muitas vezes a gente tira de nós essa responsabilidade como se as questões étnico-raciais de gênero fossem apenas questões da pedagogia, da arte, da história, mas que a física não tem nada a ver com isso, porque a física, como uma ciência básica, né, ela existe, a sociedade existe aqui, a física existe ali, né? Então, muitas falas vão nesse sentido, mas eu gosto de problematizar e dizer que não, que o corpo na física está presente o tempo inteiro. E mesmo quando a gente pensa as questões étnico-raciais, por exemplo, a gente pode também, né, refletir no sentido de que sem física não há termodinâmica, termodinâmica não, fundamental para a Revolução Industrial, e a Revolução Industrial, por trás dela, todo o capitalismo, o neoliberalismo, cujos corpos, cujas mãos são as mãos negras, né? Então, os corpos negros não estão nessa história da ciência no lugar de protagonismo, né, ocupando os espaços de poder. Então, e isso para falar dos negros, né? Se a gente pensar as mulheres, né, os corpos indígenas, então o corpo é uma questão fundamental na física. Basta olhar para o lado e a gente vai ver que isso é verdade, né? Então, também não dá para discutir diversidade, equidade, inclusão, as questões étnico-raciais na física, nas ciências exatas, sem a gente entender que as ciências humanas são ciências, que elas desenvolvem metodologias, que elas têm resultados,
E esse diálogo das ciências físicas com as ciências humanas e sociais deve acontecer, né? Então, a gente deve dialogar, a gente deve, o tempo inteiro, nos pensar também nessa ótica das ciências humanas e sociais. A gente não pode pensar essas questões na física como se fosse a aplicação de um operador hamiltoniano, ou seja, a gente tem um problema de N corpos, né? Variáveis, múltiplas variáveis, e problemas entre muitas aspas, porque se a gente, e ao longo dessa conversa, eu vou trazer um pouco mais disso, eu vou aprofundar um pouco mais disso, né? Esse problema entre muitas aspas, porque na verdade há uma relação de poder, né? Então, quem são as pessoas que criam esse problema e quem são as pessoas que têm que resolver esse problema? Mas aí, no trocadilho muito metafórico, para nos lembrar que essas questões são profundas, né? Múltiplas variáveis, e a gente lida com problemas complexos. Então, eu diria que as questões, pensar a equidade, a diversidade e a inclusão na física, nas ciências exatas, exige esse esforço de nós, né? Trabalhar as linguagens, ou seja, entender os termos, saber diferenciar, né? Entender que esses termos, muita gente também me questiona, na física, sobretudo, né? Que raça, por exemplo, não é um contexto, não é um conceito científico. Raça não existe cientificamente. Verdade, nós sabemos, pelo menos desde a metade do século XX, a gente já sabe, o projeto Genoma diz aí para nós que o conceito de raça não se sustenta cientificamente, mas ele existe socialmente, na relação com o outro. Ele não só existe, como ele determina quem vive, quem nasce, quem morre, como se vive, como se nasce, como se morre. Então, o conceito de raça, ele é um conceito no âmbito das ciências humanas sociais, e ele está hierarquizando essas relações. Portanto, nós temos que discuti-lo e buscar soluções nas realidades de cada um, né? Um outro aspecto fundamental para a gente discutir depois é que também essas questões de gênero, raça, né, as questões socioeconômicas, elas também nos permitem pensar esses conceitos que para nós são muito importantes, né? O que que é ciência? Como é que a ciência se desenvolve? O que que é tecnologia? Como ciência e tecnologia estão associadas? De novo, repensar o que que significa desenvolver, o que que é desenvolvimento, né? E tudo isso para quem? E aí, para nós também pensarmos a inovação. O que que significa inovação? Será que transformação social, né, é um ambiente mais inclusivo, diverso, será que isso é inovação? Será que a gente pode pensar isso como inovação? E quando a gente pensa essas questões, para nós, nas ciências exatas, né, na física, na astronomia, sobretudo, vem para nós uma palavra que está sempre ali batendo na nossa cabeça, né, que é a meritocracia. Ou seja, como é que nós trabalhamos esse conceito de meritocracia para pensar essas questões na maneira como a nossa ciência se organiza e se comunica com a sociedade? Eu vou trazer um pouco mais disso ao longo dessa conversa. E aí, quando a gente pensa tudo isso, né, esses conceitos todos, a gente tem que também vislumbrar como é que a ciência e a tecnologia, nessa relação com a sociedade, se constrói, do ponto de vista histórico, do ponto de vista da epistemologia, né, do conhecimento, mas, sobretudo, nessa relação com a política, que também é uma palavra que a gente não gosta muito, né? Quase sempre a gente diz que, ah, aquela pessoa é política demais, né? Então, assim, a gente tem uma relação tensa com a política, né? Isso eu digo na ciência, quando, na verdade, a política, ela está muito ligada a tudo isso. Então, pensar esses corpos que foram historicamente excluídos desses espaços é também nos dar essa dimensão política da nossa responsabilidade como pesquisadores, né, como cientistas, como formadores de cientistas, de professores, engenheiros. Então, essa é uma questão de todos nós. E aí, nessa relação toda, pensarmos de que maneira a desigualdade se articula não só na comunidade científica, mas também como a desigualdade se articula na produção da ciência e tecnologia, e como tudo isso, por vezes, na história da ciência, não só combate desigualdade social, mas também reafirma desigualdades sociais. Então, é outra provocação para a gente pensar e refletir, e dialogar logo mais, né? Aqui eu mostro para vocês um artigo de divulgação que saiu no jornal da UFRGS recente, que eu escrevi, sobre a circulação e a divulgação das ciências no Brasil, nesse contexto, né, onde a gente tem que reinventar as vidas. E essa ilustração, que foi feita pela minha colega, professora Laura Castilho, do Instituto de Artes, mostra um Brasil de cabeça para baixo, um Brasil soleado, como a gente também questiona, né? A gente quer um Brasil soleado, a gente quer pensar esse sul global, e o que que esse sul global tem a dizer para o norte global. E nessa ilustração que ela fez, o que a gente está vivendo nesse momento, né? A pandemia ali, todo esse contexto dessa relação de ciência nessa diversidade, no contexto da pandemia, e esse Brasil
como a gente pensa as relações de ciência, de tecnologia, a diversidade, que ela tentou ilustrar um pouco do que eu escrevi nesse artigo de divulgação. Então, é um pouco isso, né? Eu quero dizer que essa ilustração da professora Laura Castilhos, ela traz para a gente muito dessa nossa ansiedade, desse nosso momento, né? Acho que é um momento especial onde todos nós estamos refletindo, né, sobre essas questões. Além disso, é importante dizer que para pensar questões ético-raciais e de gênero, né, nas ciências exatas, a gente também tem que olhar para o Brasil de maneira global. Então, globalmente, a gente tem uma grande questão no Brasil, que é o racismo. Então, o Brasil é um país racista, a gente pode aprofundar depois, de norte a sul, de leste a oeste. Esse racismo é um racismo subjetivo, individual, né? A gente é marcado por essas relações, mas também institucional e estrutural. Ou seja, essas relações, né, de racismo, elas se dão num contexto político, econômico, social, muito intricado. Mas nós temos aí três maneiras de olhar para esse racismo no Brasil, de maneira subjetiva, institucional e estrutural. Esse racismo no Brasil também divide o Brasil. A gente vive um país racializado, onde o Sul e Sudeste é predominantemente branco, e o Norte, Nordeste, o Centro-Oeste, predominantemente negro, indígena. Então, esse país, que é um país completamente, né, díspare, mas ele está marcado racialmente. Então, isso só para nos lembrar que, embora o conceito de raça não seja de fato um conceito científico, ele está marcando o tempo inteiro a maneira que a gente se organiza, a geopolítica do país, as decisões, em todos os seus aspectos, eu vou trazer muitos deles aqui. A gente vive um genocídio negro em curso no Brasil, e não é exagero, né? Então, aí os dados mostram, né, os números de mortes a cada 100 mil entre pessoas menores de 25 anos. Então, a gente sabe que o Brasil mata sistematicamente pessoas negras, né? Jovens negros são preferencialmente marcados, né, e mortos. Mas esse genocídio negro, denunciado pelo movimento negro já há muitos anos, ele não se constitui apenas do ponto de vista dos corpos físicos. Também há um epistemicídio, uma morte epistêmica desses corpos que não ocupam esses lugares de poder. Então, é sobre isso também que a gente quer discutir. Obviamente que esse racismo estrutural no Brasil se escancara, né, se aprofunda nesse momento de Covid, 2019, no momento que a gente vive uma crise global, uma pandemia que também traz para a gente fortemente o papel da educação, da comunicação, da ciência, né, para pensar esse país que sempre foi racializado e sempre determinou com base na raça onde se vive, como se vive, né, e como se morre. Também temos nas estruturas do Brasil um país misógino, um país machista, misógino, né, onde as mulheres são colocadas num lugar de subalternidade desde sempre. Não só isso, isso custa vidas, né? As mulheres são sistematicamente mortas por serem mulheres. E essa morte, de novo, não é somente uma morte física, é uma morte física, mas também uma morte epistêmica, né? Nessa relação de poder. 70% das pessoas que matam as mulheres são os homens, e esses homens não são quaisquer homens, né? São os maridos, são os noivos, os namorados, os parentes, as pessoas mais próximas dessas mulheres. Então, essa misoginia, ela também permeia as nossas estruturas. O Brasil também mata sistematicamente as pessoas LGBTs. Então, lésbicas, gays, bissexuais, trans e travestis são preferencialmente mortos no Brasil por ser quem são. Observe que não é uma morte só por algum outro motivo. A morte se dá por ser quem são. Então, a expectativa média de vida de uma pessoa trans no Brasil é de 35 anos. E essas pessoas são retiradas desde sempre das escolas, por conta da transfobia, da homofobia, da LGBTfobia. Elas são retiradas das escolas, elas são retiradas das universidades, do mercado de trabalho. Então, obviamente, essas pessoas também estarão subrepresentadas nas universidades, nas sociedades científicas e nesses lugares de poder. E, por último, a gente também sabe que a gente vive num país classista, né, que se organiza desse jeito. E essas diferentes estruturas revelam para nós um país brutalmente desigual, né? E essa desigualdade, ela está também marcada na geografia. Então, eu trago essa imagem do Rio de Janeiro, mas essa imagem é uma imagem de Belo Horizonte, é uma imagem de Porto Alegre, é uma imagem das pequenas cidades, das grandes cidades. A gente convive com essa realidade o tempo inteiro, né, brutalmente escancarada para cada um de nós. E aí, se a gente pensa o sistema público de educação no Brasil,
esse sistema público de educação também tem sido historicamente um lugar violento, né? Um lugar onde ele é transitado majoritariamente pelos corpos negros. 70% das pessoas que estão na escola pública são negras, né? Esse sistema de educação pública tem sido historicamente um sistema pobre para os mais pobres. Menos de 20% dos professores de física do Brasil são graduados em física. Esse número, para mim, é um número chocante, né? Se a gente pensar, né, tudo isso que a gente está refletindo, né, a gente não tem professores de física no Brasil. No Norte, no Nordeste, tem professores que sequer têm ensino médio. Então, esse número também, no nosso lugar, das universidades, também tem que nos dizer alguma coisa. A gente tem que refletir sobre esse número, mas, obviamente, a gente também tem que colocar esse número num contexto esse todo, global, de valorização dos professores, pensar o salário dos professores, as estruturas das escolas, mas também pensar os nossos processos nas universidades, né? Os nossos processos, os caminhos possíveis que a gente entrega aos alunos que chegam, e esses 70%, né, desses alunos negros que chegam nos cursos de física, nos cursos de matemática, de engenharia, como esses corpos transitam por esses lugares. Mais de 70% dos estudantes negros, por exemplo, não têm celular ou computador para o ensino remoto, para esse ensino que a gente está colocando em prática agora, exatamente nesse momento, né? Então, essa é a realidade desses estudantes, é um dado recente, agora em 2020. Mais do que isso, 72% dos jovens negros, 10 milhões entre 14 e 29 anos, eles têm que abandonar a escola porque precisam trabalhar. Então, essa é a realidade também desses corpos, né? O país tem feito muitos esforços, mas também a gente pode dizer que não avançou para diminuir a desigualdade. A desigualdade está presente e é uma questão importante para nós, né? A taxa de analfabetismo é 3 vezes maior entre os negros e os negros passam cerca de 2 anos a menos na escola do que as pessoas autodeclaradas brancas, né? Quase 10 a cada 100 negros com mais de 15 anos não sabem ler nem escrever. 4% aproximadamente entre brancos, né? E essa proporção é a mesma entre os negros com idades superiores a 60 anos. Ou seja, nós temos aí uma realidade que atravessa os corpos negros desde sempre, né? E não muda em gerações. Então, é um pouco que esses números nos levam a pensar. E aí, quando a gente olha de novo para esse mapa racializado do Brasil, a gente vê que o Brasil está dividido racialmente, a gente também pode pensar como se dá a distribuição, por exemplo, dos espaços de poder, né? Os planetários, os observatórios, os museus. De novo, a gente olha, a partir desse gráfico, uma concentração de planetários no sul e no sudeste. A gente não vê essa distribuição como a gente gostaria. Esse mapa deveria ter mais pontos, né, bem distribuídos de planetários. Mas se a gente pensa também em museus, museus de cultura, museus de arte moderna e contemporânea, a gente também vai ver o mesmo tipo de gráfico, né? Há uma segregação, uma correlação muito forte desses espaços com essa distribuição geográfica, geopolítica do Brasil, que está racializada. Então, quero com isso dizer que muitos desses corpos não têm acesso a esses materiais, né, a essas representações materiais e simbólicas da ciência, do que é ciência, de como se dá, de como acontece a ciência. Então, tudo isso para resumir dizendo que, para pensar as questões ético-raciais, de gênero, né, a sub-representação de mulheres, de negros na física, a gente tem que pensar essa construção de um jeito global, entendendo os 3 grandes sistemas, né? O colonialismo, o capitalismo e o patriarcado. E como esses diferentes sistemas se conectam para entregar para a gente os marcadores sociais da diferença, ou seja, as questões de gênero, pensando as mulheres e os corpos LGBTI, que também historicamente estão no contexto do que a gente chama de feminino, né? As pessoas LGBTI são mortas, sobretudo, também por homens, no contexto esse do que a gente define o que é masculino e o que é feminino. As questões de raça, ou seja, as pessoas negras, as pessoas quilombolas, as questões étnicas, no geral, a gente trabalha com as comunidades indígenas, né? As questões de classe, não só olhar para os estudantes melhores, os melhores estudantes, esse é um termo muito comum na nossa área, né? A gente quer os melhores, né? Mas esses melhores, onde é que estão? Como vivem? Qual é o contexto cultural, familiar desses melhores, né? Como vivem os estudantes das periferias? E periferia, de novo, também é um termo que a gente cria dentro desse ideal de colonização, né? Eurocêntrica, brancocêntrica, sobretudo. A questão das idades, das gerações, ou seja, todos os programas de divulgação de ciências são muito focados
em crianças, né? A gente acha que a criança é o futuro mesmo, e é, né? Mas a gente não tem programas de divulgação de ciência focados de maneira organizada para as pessoas adultas ou mesmo para as pessoas, né, idosas. As questões de acessibilidade, como é que a gente lida com isso, né? Com as pessoas que chegam nos nossos espaços com essas questões atravessadas. E aí, quando a gente pensa gênero, raça, etnia, classe, geração, acessibilidade, tudo isso trabalhando em conjunto, e aí a coisa realmente, né, fica complexa. Então, com base nesses três sistemas, no colonialismo, no capitalismo e no patriarcado, nessas conexões, as nossas instituições, elas têm sido historicamente atravessadas pelo racismo. Esses espaços decisórios têm sido brancos e masculinos, então o racismo, o machismo estão ali atuando o tempo inteiro. Não há reação aos casos de racismo, que são frequentes nas universidades. Se a gente pensar o impacto que teve as ações afirmativas, as reservas de vagas, a gente também vê, e tem casos explícitos da UFMG, disciplinares até, né, o último caso que eu li do estudante da medicina, onde as reservas de vagas são fraudadas. Eu faço parte, por exemplo, das comissões, e é chocante. Eu posso depois trazer um pouco dessa realidade para vocês. Pensar a reformação curricular, as leis que estão aí, a Lei 10.639 e a Lei 11.645, que diz explicitamente, como parte da LDB, que nós temos que trazer a discussão ético-racial de gênero, né? A Lei 10.639, 11.645, está diretamente focada nos corpos, né, na história da cultura africana, afro-brasileira, indígena, mas essa lei também permeia as questões de gênero. E também diz para nós que não só os negros têm que discutir isso, não só é para pensar a negritude, mas também para pensar a branquitude nessa relação com o outro, porque raça, como construção social, ela acontece na relação com o outro. Então, a questão de negritude é uma questão de todos nós. A questão do machismo é uma questão de todos nós, né? Sobretudo dos homens, né? Na questão dessas masculinidades e também das pessoas brancas na questão do racismo. Então, as ações afirmativas na graduação ou na pós-graduação e também na questão dos próprios servidores, né? De professores, de postos para professores, para técnicos. Então, pensar as reservas de vagas nesse contexto que a gente tem e que a gente vive. E aí, como uma última questão dessa primeira parte, é exatamente isso, né? Esses elementos nos permite refletir se as ciências e as tecnologias têm sido, num trocadilho provocativo, né, ações afirmativas para pessoas brancas, né, sobretudo homens bem-nascidos do Sul e do Sudeste. E aí, nessa pergunta, também trazer outras provocações, né? Quem é que tem historicamente tido o direito e o lugar de pensar para logo existir? Se penso, logo existo, mas quem é que tem tido o direito de falar e de pensar em ciência, né, ou sobre algo? Será que pode esses subalternos falar? Uma provocação aí dada para nós, por diferentes pensadores, né, nessa corrente de pensar os subalternos. E esse penso, logo existo, também traz para a gente, né, essa questão forte dessa maneira como a gente constrói o pensamento na sociedade brasileira e como esses corpos foram historicamente retirados. Então, nesse primeiro momento de contextualização, é um pouco dessa realidade que eu queria trazer para vocês, para a gente poder agora falar um pouco mais de dados, né, de alguns números também, outros mais relacionados com as nossas vivências. Então, nessa perspectiva que eu disse para vocês no início, de que essa agenda não é uma agenda da UFMG, não é uma agenda da UFRGS, das universidades brasileiras, mas é uma agenda internacional. Então, em ano passado, teve o primeiro simpósio da União Astronômica Internacional e a US 358, que foi em Tóquio. Eu participei desse simpósio. Foi o primeiro simpósio em comemoração aos 100 anos da IAU para pensar as questões de equidade, diversidade e inclusão. Foi realmente um encontro primoroso. Desse encontro vai sair um documento com diretrizes para a IAU, e a IAU é composta pelas diferentes sociedades científicas espalhadas nos mais de 80 países, né? Então, assim, a gente tem esse movimento global. Então, a gente está indo junto nessa discussão, né? Para ninguém se sentir isolado. Claro que eu trago aqui o exemplo da IAU, mas também a IUPAP é o mesmo movimento, né? De pensar essas questões, no início, muito fortemente focado nas mulheres, né? Nas questões de gênero, pensada sobretudo nas mulheres brancas, mas nós temos que ampliar isso, né? Gênero não é só mulher, não é só mulher branca,
Gênero também são os homens pensando as suas masculinidades, né? E gênero também são as pessoas LGBTI, mulheres são mulheres negras, lésbicas. Então, eu acho que a nossa agenda ela está sendo, né, expandida. E aí a gente também tem historicamente discutido, né, a questão do gap de gênero, né, pensando nas mulheres. Então, essa é uma questão que está presente em todas as regiões, em todas as disciplinas, em níveis de desenvolvimento. As mulheres estão sempre em posições menos favoráveis. Quem tiver dúvida, clica ali, depois nesse link, vai ter todo esse documento que acabou de sair, que foi um esforço internacional para pensar e diagnosticar como a situação das mulheres em diferentes áreas de diferentes países. Aqui, esse gráfico tirado desse documento mostra algumas dessas barreiras que as mulheres enfrentam, né? O assédio sexual, a questão das famílias, a falta de papéis, de modelos, né? A questão dos programas, a progressão da carreira das mulheres, os salários, que o salário muitas vezes não é uma questão para as universidades, mas é uma questão para o mercado de trabalho das mulheres. Mas também, sobretudo, a maternidade, né? Que é uma questão também fundamental para a gente pensar a vivência das mulheres nesses espaços de ciência e tecnologia. Né? Então, eu vou também depois trazer outros números para ratificar um pouco isso. Ou seja, para as mulheres tem sido uma grande barreira. Né? Uma mulher cientista das áreas de ciências, mas sobretudo das ciências exatas, muitas barreiras que têm retirado essas mulheres. Então, é importante também dizer aqui que essas questões, a gente nas exatas, e eu tenho escutado muito isso, porque eu tenho falado muito, tenho dialogado bastante, se naturaliza muitas vezes, né? O fato de não termos mulheres ou negros na física, nas ciências exatas, há uma naturalização, como se isso fosse um caminho natural, como se as mulheres fossem biologicamente propensas ao cuidado, elas serão enfermeiras, serão professoras da educação básica, né? A gente tem muito isso enraizado, né? E isso tem que ser desconstruído, assim, não se trata simplesmente de uma que as mulheres nasceram para o cuidado, né? Isso também faz muito fortemente, né? Tem muito a ver fortemente com essa construção de gênero que a gente vai fomentando e fortificando o tempo inteiro nas nossas relações. Então, pensando tudo isso, como eu disse lá no início, e o professor também me apresentou, o professor Ronald, né, eu tenho feito parte do grupo de trabalho para questões de gênero, a professora Simone, aqui também da UFMG, faz parte, né, fez parte, agora acabou de sair, né, desse grupo. E aí, outros colegas que fizeram parte, essa composição mudou, acabou de mudar, mas os resultados que eu vou mostrar para vocês desse estudo em particular foi feito por essas pessoas. Está faltando uma pessoa, uma estudante, que eu não encontrei a foto. E a gente pensou, né, enviamos um questionário para a Sociedade Brasileira de Física. Provavelmente muitos de vocês que estão nessa sala receberam esse questionário, responderam. E a gente teve, então, e tem o um primeiro diagnóstico detalhado, pelo menos pensando outras questões que não tinham sido pensado antes, para essas questões. E aí, agora, com base nisso, o novo grupo a gente também tem criado, pensado, né, aprofundado esses resultados para criar políticas, para criar ações, para a gente pensar e continuar aprofundando essa história do Comitê de Gênero, que, diga-se de passagem, existe desde 2003 na Sociedade Brasileira de Física, né? Então, esse é o estudo que acabou de ser publicado nessa revista de ensino, de pesquisa e ensino. A gente sabe que o Brasil, ele é majoritariamente composto por mulheres e também por pessoas negras, mas qual é a realidade dessas pessoas em espaços como a Sociedade Brasileira de Física, como a Academia Brasileira de Ciências, como a IAU, a IUPAP? O que que esses números revelam para a gente, né? Então, esse questionário que a gente fez na Sociedade Brasileira de Física, a gente teve ali 1.695 respostas de um total de sócios ativos, porque o e-mail foi encaminhado somente para esses sócios, de 3.875. Então, essa é a nossa amostra, né? Então, a gente tentou buscar nesse questionário os marcadores sociais da diferença, como a gente chama, né? Gênero, raça, orientação sexual, origem geográfica também foi um índice importante, e os outros que eu já comentei ao longo dessa conversa. Aqui está uma tabela mostrando para vocês quem são essas pessoas. Então, nós tivemos estudantes de licenciatura, do bacharelado, professores da educação básica, pessoas com mestrado e com doutorado, né? Basicamente, foram as pessoas que responderam a esse questionário. Então, esse questionário nos permite inferir que, por exemplo, no quesito raça-cor, 61% das pessoas da SBF que responderam
elas se autodeclaram brancas. A gente tem ali um pouco menos de 30% não brancos, que vão formar as pessoas negras, os pretos e pardos, as pessoas indígenas, né, ali nos outros, indígenas asiáticos, 2%. Na questão de sexo, né, 68% se autodeclara do sexo masculino, 32% do sexo feminino. Então, esse número é um número meio mágico. Na sociedade astronômica brasileira, a gente também tem uma representação da ordem de 30% para as mulheres, né? Gênero, orientação sexual, 95% das pessoas que responderam se identificam como pessoas cis, né? Cisgênero, ou seja, a sua identidade de gênero corresponde ao sexo biológico daquela pessoa, né? Então, a pessoa cis são essas pessoas. 2% são as pessoas trans, as pessoas que não se identificam com o sexo biológico do ponto de vista das suas identidades de gênero, né? Então, essas são as pessoas trans, 2% na SBF. Na questão da orientação sexual, heterossexuais, 88% dessas pessoas, dos respondentes, se dizem heterossexuais, né? Enquanto 10% se autodeclaram homossexuais ou bissexuais. Em termos de origem geográfica, 59% das pessoas são do Sul ou do Sudeste. Então, há uma predominância na Sociedade Brasileira de Física de pessoas dessas regiões. Aí, de novo, pensem naquele mapa racializado do Brasil, né? O que é que esse número está dizendo para a gente? Então, é um pouco do número anterior que eu mostrei para vocês. Quando perguntado sobre quais são as motivações para escolher a carreira de física, 80% das pessoas dizem não demonstram preocupação com o status social ou econômico da carreira. Mas 68% das pessoas dizem que as habilidades de física e matemática no ensino médio foram importantes para a escolha da carreira. Aí, de novo, se a gente pensa que menos de 20% dos professores de física do Brasil são licenciados em física, que as escolas públicas brasileiras são majoritariamente frequentadas por pessoas negras, se a gente pensa a estrutura dessas escolas, então a gente imagina o que é que chega para nós, né? E qual é a dificuldade que essas pessoas vão ter ao longo da sua carreira. Aí a gente também pode pensar a evasão na física, né? A gente pode pensar muitas coisas, né? Com esse número. Esse número, de fato, está dizendo para a gente muita coisa. 63% diz ali que entra para a física pensando na contribuição ao progresso, né, da ciência. Além disso, um número também, um resultado muito importante desse estudo foi, primeiro, ratificar o que a gente já conhece, que é o efeito tesoura para as mulheres, ou seja, as mulheres, quando entram em física, elas vão desaparecendo ao longo da carreira e vão desaparecer fortemente nos postos altos dessa carreira, né? Então, mulheres em posições permanentes ou mulheres com bolsa de produtividade 1A ocupando espaços de poder na física, é muito baixo esse número, né? Às vezes vai para 5%. Só que, além disso, esses resultados também mostram que esse efeito tesoura está presente para os corpos negros. As pessoas negras entram na graduação, mas também depois a gente vai, elas desaparecem, a gente não vê mais essas pessoas no mestrado, no doutorado. Então, há um corte sistemático dessas pessoas ao longo da carreira. Então, nós temos que pensar esses resultados, né, nas suas inter-relações. Quando perguntado sobre as questões de filho, 65% dos homens têm pelo menos um filho. Essa taxa cai muito para as mulheres, 44%. Então, de novo, esse número sugere para nós, nesse primeiro estudo, que é um estudo primeiro diagnóstico, né? Então a gente tem que aprofundar, discutir, pensar melhor, mas esse resultado já indica para nós que as mulheres, de novo, estão sacrificando, né, a sua maternidade, enquanto os homens podem ser pais, né, majoritariamente, as mulheres ali estão mais limitadas nesse sentido, e a gente entende por que isso acontece, porque a gente sabe o que significa a maternidade para uma mulher num programa de graduação, de mestrado, doutorado, pós-doutorado. E o que é que pensa as pós-graduações, né, pelo menos historicamente, como as pós-graduações agem quando, por exemplo, um estudante engravida, né? Então, acho que tem bastante coisa aí para a gente discutir. Em termos de inclusão e acessibilidade, 41% das respostas dizem que as dificuldades intrínsecas não foram uma barreira, 27% das mulheres reclamam, né, de que essas dificuldades intrínsecas, sim, foram barreiras para o seu desenvolvimento na física. Agora, um resultado muito chocante para nós é em relação ao assédio moral e sexual. Então, assédio moral e sexual, 88% dizem que não sofreram assédio sexual, 62% dizem que não sofreu assédio moral. Mas dos 12%
30% que dizem que sofreram assédio sexual, 32% são mulheres, 2% homens. 38% dos que dizem que sofreram assédio moral, 52% as mulheres. Então, as mulheres sofrem duplamente o assédio moral e o assédio sexual. E nesse assédio, as pessoas negras, LGBTs, embora seja uma proporção menor na SBF, também sofrem mais fortemente esse tipo de assédio. Então, o assédio sexual e o assédio moral é algo presente na nossa comunidade e que também nós temos, nos nossos lugares, nos nossos espaços, que criar mecanismos de enfrentamento a esse tipo de atitude, né? E que também é algo que está dado não só no contexto da SBF, mas da ciência, de maneira geral, e que a gente tem que pensar com muito cuidado, né, esse tipo de postura. Se a gente olha para a Academia Brasileira de Ciência, do mesmo jeito. A Academia Brasileira de Ciência, ela é predominantemente constituída por pessoas, por cientistas do Sul e do Sudeste. Então, morar, trabalhar no Sul e no Sudeste nos dá uma grande probabilidade de um dia fazer parte da Academia Brasileira de Ciência. E, de novo, olhando para o mapa racializado, para a geopolítica do Brasil, como se dá essa geopolítica de ciência, né, conectada com a ciência, explica esses números, essa realidade que a gente está vendo aqui, né? Não só isso, as mulheres também estão subrepresentadas. Então, ali mostra um gráfico das mulheres, da participação de homens e mulheres na Academia Brasileira de Ciência. Então, as mulheres estão subrepresentadas. Nós não temos o índice raça-cor, que é algo também que a gente pode pensar depois. Por que será que a gente falta tanto, né, esse índice raça-cor? Não só nos nossos surveys, nos nossos diagnósticos de pós-graduação, de CAPES, de CNPq, de tudo que está significando agora a Covid de 2019, né? Por que esconder o quesito raça-cor? Né? A gente não tem o quesito raça-cor, a questão raça-cor para a sociedade, para a Academia Brasileira de Ciência, mas se a gente entrar ali no site e fazer uma visita rápida, olhando as fotos, a gente vai se deparar que as fotos dos membros titulares denunciam que, de novo, majoritariamente brancos, né, e homens, sobretudo. Distribuição de bolsas também, pelo menos por um fator 2 ali, duas vezes mais as pessoas brancas, né, têm mais bolsas do que as pessoas negras. Essas pessoas negras já chegam, já estão subrepresentadas. Mas essa distribuição de bolsas também é muito desigual, né? Ali é um outro jeito de ver. Mas esse gráfico diz isso para nós, né? Que essa distribuição ela tem sido profundamente, né, desigual. Se a gente pensa agora no número de professores nas universidades brasileiras, 90% dos professores nas universidades brasileiras são brancos, em média, né? Essa é a realidade. Se a gente olha para os programas de pós-graduação, especificamente, agora não todo o universo universidade, de novo, são homens e mulheres brancos e brancas que dominam esse espaço. Olhem a realidade dos homens e das mulheres negras, né? Pretos e pardos. 5% está bem abaixo, né? Então, assim, esse número está muito relacionado com a média, né, de 90% dos professores nas universidades serem brancos, né? E, sobretudo, homens. Então, a gente naturaliza essa realidade quando a gente está trabalhando, quando a gente vê, por exemplo, mulheres limpando o nosso chão, servindo café, mulheres negras, né? Enquanto que os professores, majoritariamente, são homens brancos. No caso da UFRGS, 95%, um pouco menor do que isso, né? Eu arredondei, assim, 95% é branca. Aí esse resultado é um resultado de professores, de técnicos, de alunos. Então a gente vive realmente numa universidade branca, no estado que é branco, mas 20% da população de Porto Alegre é negra, pretos e pardos, né? No estado do Rio Grande do Sul, 17% aproximadamente. Mas em Porto Alegre é uma cidade negra e essa realidade não está na universidade, nenhum dos estratos, nem nos professores, nem nos técnicos, muito menos na representação estudantil. Então a gente tem ali uma tela branca, então, o nosso sistema de universidade é uma tela branca com um ponto negro que não está no centro, né? Está nessa periferia. Então essa é a nossa realidade. Então eu quero dizer com isso que as universidades, as nossas instituições, elas estão racializadas. Portanto, a gente não pode ter medo de discutir raça, cor. O nosso sistema, ele está racializado. A gente tem que, na verdade, ter coragem de perceber, né, essa racialização na perspectiva da branquitude. Ou seja, as pessoas brancas que estão nos lugares de poder precisam se ver como brancas e se precisam entender nesse lugar de transformação dessa realidade. Os homens precisam se entender
como lugar de privilégio nessa posição de poder e pensar as mulheres que têm sido historicamente retiradas desses espaços. Porque o Brasil, de novo, é majoritariamente composto por mulheres e por negros, mas essa maioria não está nem um pouco representada na Sociedade Brasileira de Física, ali 68% homens, 61% brancos, 88% declaradamente heterossexuais, 59% do Sul e do Sudeste. Então, esse número, essa realidade, diz muita coisa para nós. Se a gente olha para as Olimpíadas Brasileiras de Física, 5% de mulheres, a participação. Pode ter mudado isso, né, mas não mudou drasticamente. Esse dado é um dado antigo, que eu trago aqui para vocês, mas provavelmente não mudou muito desde então, né? Se a gente olha para a União Astronômica Internacional, menos de 1%, e esse 1% aqui não é um dado oficial, é o dado de olhar para o lado, né? Nas conferências, nos encontros, olhar para o lado, porque a gente não tem esse dado. Mas para as mulheres, a gente tem esse dado. Então, as mulheres, esse resultado de 2016, 16% de mulheres, né, na União Astronômica Internacional. A engenharia da computação, 85% em média, são homens brancos, né? Então, as engenharias são também predominantemente lugares embranquecidos e masculinizados. Ou seja, as ciências, principalmente as ciências exatas, elas têm sido desenhadas e definidas por meio desse pensamento do homem branco, heterossexual, cis e bem nascido do Sul e do Sudeste. Essa é a realidade que está aí para nós, né, nas universidades, nas instituições, nesses espaços de poder. A presença de jovens negros na universidade cresceu cerca de 268%, né, de 2002 para 2015. Então, a gente sai lá de 19% para 40%, né, 13, de 2002 até 2015. Então, a gente tem uma representação maior de pessoas negras como produto, como uma consequência das ações afirmativas que o Brasil implementou nos últimos governos. Ou seja, a gente muda drasticamente, né? A gente, de fato, tem agora uma universidade no que tange o ingresso na graduação muito melhor do que a gente tinha anos atrás, que era uma universidade muito mais brutalmente desigual, né? Os estudantes de 18 a 24 anos que frequentam ou já concluíram o ensino superior, aqui eu trago no Brasil e no Rio Grande do Sul. Então, vocês também podem ter uma ideia aí dessa relação, né, de raça, de como, de fato, esses espaços estão racializados quando a gente pensa os quesitos raça-cor. A evasão na UFRGS entre 2008 e 2019, ou seja, o acesso geral, né, no caso geral, medicina, engenharia civil, pedagogia. O acesso universal, cotista de escola pública e cotista de escola pública negra. Então, vocês estão vendo que, de maneira geral, esses números estão ali acompanhando, essa realidade vai mudar em diferentes contextos, né, da medicina, da engenharia civil, da pedagogia. Então, observe que a engenharia civil, como uma representante das ciências exatas, observem como é díspare, né? Como é brutalmente assim complexo, né, para os cotistas de escola pública ou cotista de escola pública negro, né? Então a gente também pode refletir depois um pouco sobre isso, mas esse número aponta muita coisa para nós, né? Esse dado também diz para a gente qual é a redução da pobreza multidimensional, né? Qual é o impacto quando a gente pensa a pobreza correlacionada com outros fatores, né? Para pensar a desigualdade no quesito raça. Então, vocês conseguem ver aí que de 2012 até 2015, quando a gente pensa essas questões interseccionadas, há um grande impacto para as pessoas negras, para a população negra, né? A gente sai de um patamar muito desigual em 2002 e diminui isso drasticamente em 2015, como consequência de ações afirmativas. Então, ações afirmativas é uma palavra também que a gente não deve ter medo. Que, como eu disse lá no início, as ações afirmativas têm sido historicamente para garantir a presença de homens brancos, sobretudo, nesses espaços. As condições socioeconômicas, a gente tem que discutir, tem que refletir as condições socioeconômicas dos estudantes. O survey da SBF mostra para a gente que as condições socioeconômicas são determinantes. A própria realidade que eu trouxe para vocês dos estudantes negros, maioria do Brasil, como vivem, em quais condições socioeconômicas, e aliadas às condições socioeconômicas que estão na ambiguidade classe-raça, pensarmos o que significa para nós, na física, a meritocracia. O que que é meritocracia? Como a gente interpreta a meritocracia? O que que a gente quer dizer quando a gente defende, né, esse discurso da meritocracia? Quem são os meritocráticos, né? E aí os assédios também.
junto tudo isso, o assédio sexual, mas, sobretudo, também o assédio moral, que é algo muito presente dentro da nossa construção, né, de ciência, de ciências exatas. E aí, nesse contexto de ações afirmativas, de condições socioeconômicas, da meritocracia, dos assédios, pensar novamente o extermínio epistêmico dos corpos negros. O que é que significa, por exemplo, o racismo científico, né, como uma pseudociência que a gente também não discute em física. A gente discute muito cura quântica, a gente, na astronomia, a gente discute a questão do negacionismo da ciência no viés do terraplanismo, da astrologia. Mas o papel do racismo científico como uma pseudociência que foi historicamente sedimentando esses preconceitos que a gente coloca em prática quando vai pensar ação afirmativa ou legitimar o discurso da meritocracia, a gente não põe em xeque. Então, eu quero depois refletir um pouco mais sobre isso com vocês. Então, para nós, a gente tem pensado que uma maneira que a gente pode fazer para pensar a equidade, a diversidade, a inclusão, é nos repensarmos. Que ciência é essa? Quais são as metodologias que a gente tem colocado em prática? Como é que a gente pensa essa ciência? A gente pensa, de fato, a ciência como uma construção coletiva, humana, que está indissociável de outros aspectos da sociedade, da construção histórica, social e, sobretudo, política, porque há implicações políticas. A gente está vendo isso agora, exatamente agora. Para quem tem dúvidas, o que é que significa um governo que pensa o que pensa e que pensa a ciência do jeito que pensa? Então, a questão política está dada para nós, né? Mais do que isso, quando a gente olha para as questões de gênero, de raça, a gente também vai ter que questionar que relação é essa entre sujeito e objeto, que é algo importante para nós na nossa base da definição de ciência, né? Quem é o sujeito? Quem é esse sujeito que é empoderado, que é superior, que tem o direito de falar, de pensar? Então, quem são esses sujeitos? E quem são os objetos? Como é que a gente olha as mulheres, os negros, os corpos indígenas como objeto da ciência, a ser estudado, a ser relatado nos artigos, mas nunca como protagonistas das suas próprias histórias? As relações de poder em tudo isso, né? Entre a universidade, na relação com a escola, há um afastamento muito grande da universidade ainda com a escola, com a educação básica, e essa relação da universidade com a sociedade. Afinal, a universidade, ela tem um papel fundamental nessa construção de país, né? A universidade, ela é fundamental, também posso aprofundar um pouco melhor depois sobre isso. Então, a gente precisa de novas linguagens, novas maneiras de pensar essa ciência, metodologias, não só de ensinar na física, mas como divulgar, valorizar a comunicação de ciências. Quase sempre os comunicadores, divulgadores de ciências, as pessoas envolvidas em projetos de extensão, sobretudo nas ciências exatas, são ridicularizadas, são menosprezadas, não são valorizadas pelos seus pares, pelas instituições. A gente precisa mudar isso. A gente precisa aproximar, criar, destruir essa barreira que a gente coloca muitas vezes entre o que a gente faz na universidade e como a gente comunica às pessoas. Pensar a inovação como impacto social de transformação da sociedade. A gente não tem como transformar a sociedade tendo um ambiente extremamente cosmofóbico, de novo para trazer Pedro, Nego Bispo, né? A gente não pode pensar essa sociedade de um outro jeito sem a presença das mulheres, dos negros, das pessoas indígenas, das pessoas que foram excluídas desse sistema. Ou seja, a gente tem de fato que descolonizar a nossa cabeça, né? Entender que a física e a astronomia têm um papel fundamental na construção dessa representação de mundo e de ciência, porque a física e a astronomia têm dito historicamente para as outras ciências, inclusive, o que que é ciência. Então, a gente também tem um papel, uma responsabilidade de pensarmos esses processos com muito cuidado, né? E com muita responsabilidade. E aí a gente vai, então, fazer essa promoção da inclusão, da equidade, da igualdade nesses processos de ciência e de tecnologia. Certamente a gente vai olhar para esses objetivos do milênio de um outro jeito, não do jeito tradicional, capitalista, neoliberal, mas de um jeito realmente crítico, inclusivo, diverso, pensando as realidades. E aí, por último, mais essa provocação, né? Depois de fazer toda essa viagem de nos pensarmos nos nossos espaços, cabe a última reflexão: qual é o papel que cada um de nós quer ter nesse projeto? A gente quer ser um escravagista ou um abolicionista contemporâneo, né? Por meio do ensino, da pesquisa, da divulgação da física e da astronomia, para pensar os nossos ambientes, né? Ou seja, para tornar esses ambientes mais diversos, inclusivos, pensando essa equidade para esse Brasil agora,
né? Principalmente esse Brasil agora, que passa por um momento crítico com essa pandemia, né? A educação, a ciência, a divulgação de ciências, tudo está aí, dado para nós. E esse pós-pandemia não pode ser o mesmo. Não pode ser essa realidade anterior de desigualdade. A gente vai ter que construir esse pós-pandemia, seja lá o que isso seja, né? A gente vai ter que construir com base em outros valores, né? É só assim que a gente vai realmente poder reconstruir esse país, né? E a ciência, a tecnologia, Bobagem. de um outro jeito. Não, eu estou vendo aqui, Eu acho que eu era não isso. quero ver lá. Ok. Estão me ouvindo? Alan, muito Ronald, obrigado. eu estou te ouvindo. Muito obrigado por um seminário cheio de fatos e coisas para provocar muito pensamento em várias dimensões, não é? Na educação, na divulgação, relacionamento entre professores e alunos, entre professores em si, servidores, com a sociedade maior. Bom, então eu vou convidar perguntas da plateia. Posso começar? Sim. Ela, que é Bárbara. Oi, gente, Bárbara. Eu, na verdade, fui aluna do UFMG, não estou no UFMG mais. Eu estou muito, muito feliz pela sua apresentação. De forma, eu não consigo expressar, porque é uma coisa que a gente espera há muito tempo para ver, para ter ver essa discussão acontecer e ver isso ser falado abertamente da necessidade de uma mudança ativa e não nos considerarmos como cientistas, como aqueles que estão meio por fora das discussões sociais, né? Uma vez que nós somos sociedade também. Eu queria, assim, queria fazer milhões de perguntas, mas eu vou fazer só duas, na verdade. Que é o seguinte, a primeira é, eu estou morando aqui em Cambridge, estou na Universidade de Cambridge, e aqui está rolando algumas conferências meio voltadas a essa coisa de diversidade, principalmente pela galera de grafeno, né? E também tem uma outra pela galera de quântica, de informação quântica, chamada Q-Turn, que vai ser em novembro, e eles também, além do congresso em si, falando de informação quântica, eles vão ter uma sessão de diversidade, para discutir diversidade na ciência. Tem algum tipo de ideia, assim, pela SBF, de fazer nas próprias conferências da FBF, fazer uma sessão voltada para isso? Na verdade, Bárbara, os encontros da SBF, os encontros de outono, aqueles de outono, eu mesmo participei de 2 anos atrás. O grupo de gênero sempre tem feito, assim, né? Historicamente, esse grupo, essa comissão que virou grupo de trabalho, tem feito momentos nesses eventos maiores da SBF para pensar essas questões de gênero. Isso tem sido feito. Agora, a gente também tem também algumas outras ações que têm sido feitas, assim, a gente às vezes fica atento, né, para composição de conferências, né? E a gente tem pensado cada vez mais, e agora nesse novo grupo também a gente já tem uma programação para criar um evento específico para pensar a diversidade, né? Será um evento mais para ações, trazer sugestões. Então, assim, eu quero dizer que esse movimento já existe, assim, pelo menos no evento esse de outono, a comissão de gênero está sempre ali presente, sempre tem momentos de discussão, de reflexão sobre essas questões, mas a gente vai continuar aprofundando cada vez mais. Esse grupo de trabalho de gênero, ele tem feito, assim, um papel fundamental, assim, na SBF. Claro que é um processo, né? O jeito de pensar gênero, por exemplo, tem sido alterado, tá? As pessoas vão se aprofundando mesmo, vão entendendo, né? As demandas também vão surgindo. Então, eu acho que é um processo. Eu acho que a gente tem feito isso e vai continuar fazendo. E mais agora, nessa nova comissão, a gente vai fazer um evento específico
para a diversidade, né, para a física, né, sobretudo, para pensar esses temas. Então, é um pouco disso assim, né? E aí, na IAU, por exemplo, né, a gente acabou de fazer esse evento internacional, mas também a gente tem os projetos de extensão. São vários projetos de extensão que a gente tem no Brasil, inclusive na física. Nessa nova seleção para o comitê, né, para a Constituição, para a escolha da nova comissão, a gente ficou muito surpreso de ver a quantidade de projetos que existem na comunidade para as questões de gênero, sobretudo, né? E que muitas vezes, pela própria dimensão de tudo, a gente nem fica sabendo. E aí, uma das coisas que a gente também está se organizando é para dar mais visibilidade a esses projetos, a essas ações. Então, é um trabalho assim árduo, mas que é muito importante que todo mundo se articule. Eu acho que a força desse movimento está exatamente em cada um de nós, nos nossos lugares de poder, né? Onde a gente estiver, a gente tem que levar esse pensamento. Se a gente está numa comissão de escolha de pós-doc, de estudantes, a gente tem que ter isso como parte das nossas vivências, das nossas experiências, né, profissionais. Eu acho que isso é por isso que é importante esse diálogo, porque muitas vezes as pessoas têm, elas não conhecem, elas não tomaram o tempo de ler, de entender o que é, quais são as questões que estão colocadas. Então, essa aprendizagem, ela é importante. É uma educação também, né? É um processo de educação. Por isso que eu digo. E esse processo de educação, ele não pode ser só do outro. Também tem que ter essa consciência de que cada um, subjetivamente, tem que buscar essa educação. Tem que buscar ler, entender, ver os relatórios, ouvir, sobretudo. Eu acho que o exercício da escuta ativa é fundamental, né? As pessoas têm que ouvir. Às vezes, falar menos e ouvir mais e pensar e agir. Mas na SBF a gente tem feito esses movimentos, sim, mas vamos seguir aprofundando e fazendo e ampliando, né, essa discussão. Muito obrigada. Eu não sei se Dickman quer fazer a pergunta do Glauber, porque o Glauber mandou no grupo uma pergunta falando que ele queria fazer, que ele estava indo embora, o Ah, seu. se o Glauber ainda estiver, ele pode fazer. Se não, você continue e depois eu vou. Tá. Eu tô aqui sim, gostaria de fazer. Por favor. Ok. Ah, primeiro, agradecer ao Alan, realmente foi incrível a palestra, os dados chocantes. Não, não cho difícil dizer chocantes, porque a gente já sabe, né, que isso acontece. Mas mesmo assim, ser defrontado com os números, não deixa de ser escandaloso. Ah, minha pergunta, eu tenho várias perguntas também, mas eu vou resumir. É o seguinte, eu queria saber se o Alan acha que essa forma de interação remota que a gente está tendo agora talvez possa ajudar a reduzir, mesmo que minimamente, o impacto de preconceitos sobre, por exemplo, processo de seleção. Porque se você está numa conferência virtual, por exemplo, e você quer interagir com seus colegas e conversar sobre o seu trabalho, e você virtualmente, você está muito mais propenso a ser aceito por um grupo e a ser ouvido do que pessoalmente se aquele grupo tiver um viés preconceituoso, mesmo que implicitamente, certo? Então, se você está numa conferência pessoal e você vai se aproximar de um grupo, você pode ser excluído por causa de preconceitos que virtualmente não aconteceria se você não tiver a sua imagem, né, encontrada de alguma maneira. O que que você pensa, Alan? Isso pode ter algum impacto ou é muito mínimo, não faz muita diferença? Eu não tenho elementos assim para te dar uma resposta objetiva sobre esse impacto. O que eu posso dizer é que essas conferências, esse jeito de fazer, ele de certa maneira democratiza um pouco, né, as pessoas, as oportunidades assim, né? Eu acho que democratiza um pouco no sentido de que a gente acaba ouvindo muitas pessoas. A gente também está tendo a chance de escutar pessoas que a gente não escutaria. Né? Eu tenho percebido, eu mesmo tenho falado muito, muitas pessoas têm me convidado para falar, para ampliar, que talvez presencialmente eu não teria tido essa oportunidade de falar, né? Porque vai envolver tanta outra lógica, né? Uma lógica de deslocamento, de pagar passagem. Então, talvez para alguns temas as pessoas não fariam todo esse esforço. Então, nesse sentido, de maneira muito na nossa bolha, né? Porque também tem isso, né? Quem são as pessoas que estão tendo acesso a tudo isso? Então, nesse contexto, eu vejo como positivo. Eu acho que democratiza esse lugar de fala, né?
Então, outras pessoas vão nos convidar. Tem tanta gente fazendo, criando canais, né, de rodas de conversa. Então, nesse momento, a oralidade, aí eu aproveito, Glauber, para fazer de novo essa provocação, né? A oralidade, que não está na base dessa construção de ciências, né, que a gente aprende, que a gente ensina, porque essa construção de ciência também está muito pautada na escrita, essa oralidade também agora, nesse momento virtual, é uma ferramenta importante. Então, a gente tem muito mais pessoas falando. A gente, no início, quando começou tudo da pandemia, eu percebia que os espaços ainda estavam muito masculinizados, embranquecidos, né? Quando se tinha uma roda para falar, por exemplo, sobre a pandemia ou sobre o impacto da pandemia no sentido do negacionismo da ciência, eram sempre pessoas brancas, homens. E à medida que as pessoas foram recebendo as críticas, elas também foram ficando mais atentas e tentando diversificar, né? Então eu acho que essa virtualidade também traz isso, né? Democratiza um pouco, nos dar a chance de poder valorizar a oralidade, né? Porque as pessoas vão ouvir, vão pensar, vão refletir e, sobretudo, trazer pessoas que jamais teriam a chance de falar e de falar para muitas audiências e ficar, né? Porque também fica a fala, né? Então eu acho que nesse sentido é positivo, sim. Eu vejo como positivo, né? Obrigado, muito obrigado pela resposta. Bom dia. Ah, espere um instante, porque acho que a Bárbara ainda tinha uma segunda pergunta. Eu vou fazer só mais uma pergunta aqui. Alan, só te perguntar que na verdade, a minha pergunta vai até um pouco na contramão do que o Glauber acabou de falar, nessa coisa de com esse espaço virtual, né, com a situação que a gente vive agora, a gente tem mais a gente se sente mais à vontade para falar, mas ao mesmo tempo, considerando a situação desses grupos minoritários que já tinham uma dificuldade de acesso a computador ou a esse tipo de coisa, né? Como você vê que a gente, não vou falar nem impacto, porque eu acho que o impacto disso é incalculável, mas eu imagino que vá haver um impacto bem grande nessa sociedade que já está na base e que talvez ela seja bem atravessada por isso. Então, a gente tem um retrocesso nesse nosso processo de igualdade, mas você já parou para pensar em quais tipos de ações a gente, como indivíduo ou sociedade, a gente poderia fazer para tentar correr atrás do tempo perdido e buscar essa galera para poder compensar essa situação que a gente está vivendo agora? São vários, acho que são vários movimentos que a gente pode pensar. Primeiro, eu quero dizer que eu, por exemplo, eu vivi tudo isso aqui na UFRGS, né? Essa discussão do ensino remoto emergencial. A gente está em ensino remoto desde o dia 19 de agosto. Muitas pessoas ficaram de fora e vão ficar, porque realmente é um processo excludente, né? A gente olha a realidade dos vários estudantes. Eu mesmo dou aula numa disciplina, no curso de ensino à distância, e já é complexo. Então, e os estudantes da UFRGS, que são esses estudantes que entraram por ações afirmativas, sobretudo, vão ficar para trás. E foi uma longa discussão, né? Claro que cada um tem um jeito de tratar, mas a gente tem relatos assim de professores que fazem aulas síncronas, aí 2 horas depois prova, atividade, avaliação. Então os estudantes não têm computador, não têm celular, então brutalmente. Isso no contexto universidade. Se a gente olha para a escola pública, essa escola pública que já tem sido historicamente estruturada, né, de uma maneira complexa, né? Os professores vão sofrer muito mais, os estudantes vão sofrer muito mais. Como é que a gente vai comparar a escola pública essa pós-pandemia, pós tudo isso, com por exemplo, o ensino privado? Então, essa desigualdade público-privado, ela vai ser mais ainda aprofundada, escancarada, né? Então, os professores da educação básica, o sistema público de educação básica vai sofrer severamente essa questão que você traz, né? E aí eu penso que tem aí claro, nós estamos no lugar da universidade, né? Desse lugar. Então, desse lugar, a gente tem que fazer muitas coisas. A gente pode fazer muitas coisas. Inclusive, o próprio ensino remoto, do jeito que ele foi proposto, né, e está sendo executado, é uma coisa que não deveria ser assim. Acho que a gente tinha outras maneiras de fazer isso, né? A gente não precisava fazer do jeito que a gente está fazendo, mas porque a gente não consegue ainda romper essa lógica, né, do que é o ensino, da situação que a gente está vivendo. A gente não consegue romper isso ainda. Então, a gente pode também pensar
no sentido mais global, né, de atrair essas pessoas no âmbito da desigualdade, é, sobretudo, trabalhar toda a nossa estrutura curricular. Por exemplo, como a gente vê na física, e eu vou ser bem enfático, porque, né, eu estou falando de um lugar que eu conheço bem, como é que a gente vê, por exemplo, a relação entre o bacharelado e a licenciatura? Como é que a gente trata esses dois cursos, né? Bacharelado e licenciatura na graduação? Como é que a gente cria os nossos currículos? Então, a gente tem que criar uma nova... modelos. A gente precisa criar modelos. Como é que os estudantes da educação básica vão pensar em ser um físico, uma física, uma astrofísica, uma astrofísica, se esses modelos sequer chegam para essas pessoas? E quando chegam esses modelos, são modelos muito associados com pessoas geniais, né? Com um estereótipo muito marcado. Ou seja, então a gente tem que construir novos modelos. Quando os estudantes desses da escola pública chegam na graduação, o que que espera? Quais são os processos? Porque quem chega é o estudante que não teve aula com professor de física, por exemplo, que não teve laboratórios, né? Não que os laboratórios salvem tudo, não é isso que eu estou dizendo, mas é uma parte importante da formação. Não tiveram tudo isso. Chegam, e aí o que tem para eles, né? Então tem os cálculos, tem a física. E o que a gente faz quando esses estudantes chegam do ponto de vista de acompanhamento? Então, não é só a ação afirmativa de ingresso. Eu acho que está aí as ações afirmativas por ingresso. O que é que cabe a nós? Pensarmos ações afirmativas de permanência. Então, esses estudantes estão sendo acompanhados? Tem mentoria? Ou a gente só joga os estudantes no cálculo 1 e espera que tudo aconteça, né? Então, a gente joga todo mundo na piscina, quem sabe nadar, esse ou essa, né, tem sucesso. Quem não conseguiu é um fracassado, uma fracassada. Tchau, nós não te queremos aqui, porque aqui só os melhores. Então, a gente pode fazer muitas coisas. Isso na graduação. Se a gente pensa pós-graduação, essas pessoas que passam por todas essas dificuldades, quando chegam na pós-graduação, qual é a primeira barreira, quase sempre, nos programas? A língua. Então, a língua é uma barreira fundamental. Muitos programas exigem, já no ingresso, um nível alto de inglês nesses exames padronizados, né, que é algo novo para muitos desses estudantes. Então, assim, eu acho que a gente pode pensar ações afirmativas nessa perspectiva da permanência, do envolvimento dos nossos cursos com a sociedade. Essa educação básica tão, né, enfraquecida está aí, sozinha. Os professores estão sozinhos. Como é que a gente pode acompanhar esses professores? Não é ir lá e dizer como ensinar física. Não é ir lá e levar um laboratório, um experimento de física, achando que isso vai salvar tudo. Não é isso, né? Os professores precisam também, não só ser acompanhados, mas também precisam dizer do jeito que querem fazer. E tem muito para nos dizer, porque também essa experiência com esses professores também enriquece as nossas práticas, os nossos currículos. Então, eu penso que a gente pode fazer na universidade muita coisa, no sentido dessa aproximação. Por exemplo, a curricularização da extensão. Eu não sei como está essa discussão no UFMG, mas na UFRGS a gente tem discutido, debatido a curricularização da extensão, e é uma coisa pavorosa de ouvir, assim, os discursos, né? E agora, o que nós vamos fazer? É um estorvo tudo isso? É só colocar ali uma disciplina, fazer uma disciplina EAD de extensão? Então, assim, as pessoas estão meio apavoradas, porque é uma coisa a mais que ninguém quer fazer. Então, essa curricularização da extensão, pensar as nossas práticas de currículo, né, e trabalhar esses modelos, assim, eu acho importante isso, desconstruir essa ideia que está sedimentada na sociedade brasileira do que é um cientista. Eu acho que tudo isso a gente pode fazer. Então, agora, para fazer tudo isso, a gente tem que querer, a gente tem que entender qual é o nosso lugar nessa estrutura de desigualdade. Como é que a gente reforça desigualdades, muitas vezes achando que está fazendo o melhor, né? E, na verdade, a gente não está fazendo o melhor, a gente pode fazer muito mais. Então, é um pouco disso, assim, né? Eu não sei se eu respondi a tua pergunta, mas é um pouco disso que eu vejo, assim, de coisas que a gente pode fazer, né? Muito obrigada, viu, Alan? De novo, muito obrigada pela sua apresentação também, viu? Foi show demais. Obrigada. Obrigado. Bom dia. Eu sou Matheus, sou aluno de licenciatura em Física, sou membro também do coletivo Ivone, que é um coletivo dos negros das exatas, que foi formado na UFMG, no ISEX, né, mais especificamente, um pouco mais de um ano. E ano passado a gente foi fazer um colóquio de pesquisadores negros nas exatas,
E aí, nesse colóquio, a gente foi fazer uma pesquisa de professores negros que tinham no departamento, assim, tal. E aí, quando a gente foi procurar no departamento, a gente achou três professores, que aí seriam o Wagner Corradi, que saiu, o Pablo e o Marcelo Hilário. E aí, o Wagner e o Pablo são do departamento de física. E aí, tipo assim, pode ter mais, mas eu não acredito que tenha muito mais que isso, né? Porque a gente fez uma procura bem extensa e são 334, que eu tava olhando aqui, 334 professores no ICECS e 75 da física. Então, eu respondi seu questionário também, que você fez sobre a questão de raça, gênero, e eu acredito que esses números podem ser bem piores, né? Porque, tipo assim, eu acho que tem um imaginário sobre o pardo no Brasil, que seria o imaginário que pardo é aquele que não consegue se encaixar nem entre o preto, nem o negro, nem o branco, assim. E não pega esses dados do IBGE, que o pardo seria uma pessoa negra com traços às vezes menos fortes, a pele mais clara, coisa assim e tal. Então, eu acho que muitas das pessoas que podem ter respondido esse questionário podem ter colocado como os não brancos, mas às vezes serem de fato brancos, assim, pela realidade que a gente olha, por exemplo, no departamento mesmo. E aí eu só queria trazer esse ponto, porque eu acho que isso enriquece, porque aí no departamento de física, nós temos dois que a gente conseguiu, o Ivone conseguiu olhar, pode ter mais, mas não acredito que tenha mais que cinco, onde tem 75 professores no departamento de física. Aí eu só queria dar essa reflexão, que por mais que os dados que você mostrou sejam ruins, referente a mulheres e pessoas negras, eles podem ser ainda pior, no caso. É isso, muito obrigado. A apresentação foi muito boa. Acho que é necessária essa discussão no departamento. Obrigado, Matheus. Eu só queria comentar esse dado que você trouxe, né? Como eu faço parte da comissão essa de heteroidentificação, essa é uma discussão que está aí, né? Sobretudo quando a gente pensa as ações afirmativas, as fraudes, né? E essa discussão mesmo de raça, eu acho que é uma discussão importante, assim, para a gente pensar no Brasil, quando a gente discute questões ético-raciais, as questões, né, de raça, é essa coisa que a gente tem que discutir, é a relação com o outro, entender o que que é branco no Brasil, que não é o branco dos Estados Unidos, que não é o branco na África do Sul. Essas relações são muito contextualizadas. Aqui no Rio Grande do Sul, por exemplo, nesse processo da questão de fazer valer essas ações afirmativas, apareceu para mim as pessoas que se definem como, que se autodeclaram como bugre. Então, assim, a gente tem que, eu acho que essa discussão racial, a gente tem que aprofundar, a gente tem que discutir mesmo, a gente tem que entender o que é isso. Mesmo há muitas confusões, né, sobre o que é ser negro, o que é preto, o que é pardo. Eu percebo assim que há uma discussão. Tem gente que traz também uma discussão de colorismo. Então, assim, tem muitas maneiras de pensar isso. Então, eu acho que o fundamental é que a gente entenda e discuta e aprofunde a raça, quem se racializa. Eu acho que mesmo que haja essa ambiguidade, né, nesses números para graduação, por exemplo, eu acho que esse outro número dos professores, né, dos cientistas, das pessoas que estão nas posições de poder, não só na universidade, se a gente olhar na política, se a gente olha nos hospitais, se a gente olha no sistema de justiça do Brasil, porque embora o joelho do policial sufoque os corpos negros, por trás desse joelho há uma supremacia branca de advogados, de juízes, né, de um judiciário extremamente branco, embranquecido. Então, eu acho que essa discussão racial, a gente tem que seguir aprofundando. Por isso que é tão importante, aí eu, de novo, volto à pergunta da Bárbara, é tão importante, por exemplo, fazer valer a Lei 10.639 e 11.645. Essa lei prevê o estudo dessas questões em todos os currículos da educação básica, mas também na universidade, sobretudo nas licenciaturas. Então, quais são os cursos de física que fizeram esse movimento, que se repensaram, a licenciatura sobretudo, né, que se repensaram nas suas práticas? Mas essa discussão, na minha perspectiva, não pode estar somente limitada à licenciatura. Os bacharelados, as engenharias, né, todos nós temos que fazer essa discussão, temos que aprofundar, temos que nos repensar nesse lugar relacional de raça, porque senão a gente não vai mudar essas estruturas, né, que estão no Brasil, fortemente racializadas. Então, eu só queria fazer esse comentário e eu concordo contigo, assim, que ainda há essa ambiguidade, né? E muita dessa ambiguidade, no caso específico
dessa comissão que eu faço parte, eu posso dizer que essa ambiguidade, ela não é uma ambiguidade ingênua, não é uma ambiguidade que a pessoa não sabe como está se definindo. Na grande maioria dos casos, é uma ambiguidade baseada na fraude mesmo, no sentido de fazer, de não deixar que a ação afirmativa chegue a quem de direito. E aproveito também para dizer que as ações afirmativas nas universidades, pelo menos na UFRGS, elas não são raciais, sobretudo. Elas são principalmente sociais. O recorte de raça vem depois. Então, também é importante a gente sempre lembrar disso, né? Porque nessa discussão sempre tem os discursos que querem bagunçar um pouco, né? Então, assim, lembrar que a questão social, ela vem primeiro, que também faz parte dessa luta, porque as próprias ações afirmativas na perspectiva social, elas vêm, por exemplo, para os brancos pobres, no movimento do que quis o movimento negro para pensar as questões, né, de ações afirmativas para os corpos negros. Então, o movimento negro não só buscou cotas, ações afirmativas para as pessoas negras, mas também os brancos pobres. E aí eu gosto de brincar, né, de dizer a música de Caetano Veloso, né? Quase pretos de tão pobres. Então, assim, lembrar disso também, né? Nessa discussão. Um outro moço que eu cortei, eu não peguei o nome, mas ele tinha uma pergunta. Eu tenho uma pergunta, Ronald. Eu levantei a mão aí. Ok. Tem alguém na minha frente? Tinha alguém, mas não sei se ele está aqui ainda. Bom, então eu vou. Vai, Alan, ótimo seminário, muito esclarecedor. É bom ter dados para essas questões, né? A gente, da nossa área, a gente gosta de lidar com dados e eles são abundantes. Um que me chamou a atenção em particular é mais, acho que para o fim do seminário, o impacto das ações afirmativas começaram em 2002. Não é coincidência, né, que começou em 2002. E o impacto, assim, é impressionante, né? Naquele gráfico, já tem dados da reversão dessas tendências? Eu imagino que agora nós vamos voltar para né? Essa curva, se continuar com esse tipo de gente aí no governo, ela vai voltar, ela vai fazer o espelho, né? Ela vai acentuar a desigualdade, né? Porque eles estão acabando com todas as iniciativas. Nunes, essa tua, assim, o teu comentário é muito importante nesse sentido, assim, a gente não tem dados, assim, as políticas de ações afirmativas vão ser repensadas já, né, ano que vem. Então, a gente tem aí, esse marco legal pode ser repensado. Há um projeto agora do professor do senador Paim, que está propondo um projeto de lei para as ações afirmativas na pós-graduação. Então, vamos ver se passa, né? Porque as ações afirmativas para a graduação, elas também nos ajudam a pensar a pós-graduação. Só que a gente sabe também que o racismo institucional, ele acaba promovendo que algumas pessoas criem mecanismos de burlar, né, essas ações afirmativas. A gente tem condições, mesmo que sem leis, de pensar ações afirmativas. A gente pode fazer isso nos nossos lugares, né? Mas a gente não tem esses dados ainda, assim, não conheço nenhum dado que possa te dizer aqui, mas... É muito recente, mas a questão agora é fazer valer que as ações continuem, acho que isso é importante, mas aí o teu comentário me traz a seguinte reflexão que eu quero dividir com vocês, que é assim, também nos lembra que todas essas conquistas, como parte da luta histórica do movimento social negro, das mulheres, né, na questão de gênero, pensando nas mulheres, o que significou o movimento feminista, o que significa os movimentos, né, porque são vários movimentos, várias maneiras de pensar os corpos das mulheres, o impacto que tem o movimento das pessoas LGBTs também, agariando esses dados, porque são essas pessoas que estão fazendo isso, né? Porque as políticas, como você disse, são políticas de morte, são necropolíticas, né? Alabembe ou genocidas, né? No abdínio, nascimento. Então, não há interesse de mostrar essa realidade. Então, esses movimentos têm feito esse trabalho. Então, nos lembra também isso, que são lutas históricas. As ações afirmativas vêm como luta histórica do movimento social negro. São lutas e disputas que a gente vai ter que continuar tensionando e disputando.
porque é, a tendência do governo que está aí, né, desse governo completamente baseado na política de morte, é acabar com tudo isso. Né? Então, é, a gente vai ter que resistir, a gente vai ter que lutar, e a gente vai sempre assim, avanços e retrocessos. Agora, de fato, as ações afirmativas, os dados mostram, não só os dados, mas a nossa própria realidade na universidade, mostram, assim, de maneira muito explícita para nós, como as ações afirmativas impactaram e têm impactado. Eu participo de vários movimentos na universidade, comissões, eu estou em várias comissões, estou no NEAB, no Núcleo de Estudos Africanos, Afro-Brasileiros e Indígenas da UFRGS, estou nas comissões da licenciatura e do bacharelado, criando disciplinas, revendo disciplinas, lendo as diretrizes. Né? Então, assim, eu vejo que a apropriação desses espaços por esses corpos nos colocam muitas questões que a gente não tinha pensado, que a gente vai ter que pensar, que a gente vai ter que refletir. As pessoas que estão chegando também querem outras coisas. Então, não adianta mais. Não adianta mais ir com aquele discurso de sempre, né? As metodologias de sempre, de um jeito ou de outro, mais cedo ou mais tarde, talvez na física um pouco mais tarde, porque por conta dessa barreira toda que está aí, né? Mas vai chegar. Vai chegar na pós-graduação, né? Já está chegando, mas vai chegar mais. Então, vai chegar, as pessoas estão querendo discutir outras coisas, estão querendo se repensar, então a gente vai ter que se rever. Não adianta a gente ficar pensando física, astronomia e a ciência do século XIX se a gente está no século XXI, com questões do século XXI. Então a gente também vai ter que fazer esse esforço, né? Não só nas universidades, mas nas instituições todas onde a gente está, nas sociedades científicas. E essa questão do assédio sexual moral também, né? É uma coisa que está aí forte para nós pensarmos de que maneira a gente vai mudar tudo isso, né? Então, eu acho que são movimentos tectônicos importantes que eu acho, assim, que estão acontecendo, né? E que esse público que está ocupando, né, que está tendo voz, né, que está falando, que está propondo, que está refletindo, que está escrevendo, esse público, é, com certeza, está atento, né? Então, a gente vai ter que continuar lutando. Então, por isso que é muito importante que os programas de pós-graduação, que os programas de graduação, que todos nós, nesse movimento, entendamos onde a gente está, que luta é essa. Porque, como de novo, 90% dos professores são brancos. Então, como é que a gente vai transformar as estruturas da universidade se essas pessoas não se racializarem, não se perceberem como lugar de privilégio nessa estrutura e não olharem para essa estrutura racializada? É muito difícil, vai ser difícil a gente fazer esse movimento. Então, é muito importante essa educação antirracista, antissexista, antimisógina, classista, anticlassista. A gente vai ter que construir, porque tudo isso foi construído. A gente aprendeu isso. Isso foi nos ensinado. A gente não nasceu assim. Ninguém nasce racista, né? Ninguém nasce misógino a ponto de matar as mulheres. Então, se a gente aprendeu, a gente também pode desaprender. Aí, de novo, a pergunta da Bárbara, a universidade tem um papel fundamental. Temos que valorizar a licenciatura, temos que fortalecer os professores, a educação básica. A educação básica é uma política fundamental para desconstruir tudo isso. Se a gente não fortalece a educação básica, né, se a gente não se junta aos professores da educação básica nos seus movimentos, muito difícil. Eu acho que a educação básica e o SUS são duas políticas públicas fundamentais no Brasil que a gente vai ter que seguir fortalecendo, né? E a universidade é fundamental, tanto no SUS quanto na educação básica, né? A universidade é fundamental. Todo projeto de formação do Brasil passa pela universidade. A formação inicial, a formação continuada, os projetos de divulgação de ciências, tudo isso passa pela escola. Então, a gente vai ter que fortalecer a escola. Temos que pensar nisso, assim. Eu acho que, sinceramente, na física, nós temos um papel fundamental. E eu acho que a física, ela é também muito escutada, né? As metodologias que são criadas, essas métricas que foram criadas, está muito no cerne da física. Então, assim, a gente tem que, se a física não fizer esse movimento, assim, e que eu acho até que essas métricas e tudo isso que é criado acaba, inclusive, atrapalhando a própria física em diferentes contextos, né? Quando a gente compara a física com outras áreas, a própria física, às vezes, sai prejudicada nesse sistema de, né, que criamos. Métrica demais, né? Métrica demais. Então, assim, eu acho que a gente tem... Métrica demais. Número demais. Número demais. Eu acho, assim, que... E aí, uma outra maneira que eu tenho dito e pensado, assim, e tenho tentado trazer, é que a gente precisa mesmo pensar a nossa formação do ponto de vista da história, da filosofia,
as nossas formações na licenciatura, no bacharelado, falta muito isso. A gente não traz essa perspectiva para os nossos cursos, né? Os estudantes, os nossos estudantes precisam ter essas experiências sociais. A gente precisa dialogar com as pessoas, com as comunidades quilombolas, com as aldeias, com as periferias. A gente precisa criar um novo jeito de fazer tudo isso. Assim, eu não tenho soluções, não tenho respostas, né? O que eu sei e que sinto é que a gente precisa fazer isso, assim, né? Tenho feito vários movimentos, mas eu não acho que isso está baseado no movimento das pessoas essas, né? Tem que ser estrutural. Primeiro, subjetivo, acho que a subjetividade, cada um na sua viagem individual, se repensando, para mudar as instituições e, com isso, a gente muda as estruturas. Porque a formação de políticos também passa por nós, né? Passa por essa escola, passa pela universidade. Então, políticos melhores, a gente, por exemplo, não vai ter, não vai botar fogo no Museu Nacional, não vai fazer essa política genocida que está em curso, né, nessa relação intrínseca com a ciência, né, de medicação, de tudo que a gente está vivendo. Então, assim, é um pouco disso. Eu acho que por isso que eu penso que a universidade tem um papel fundamental. Não dá mais para a gente ficar num discurso que a física, a ciência, é um conjunto de dados que está aqui fora da realidade, a gente ajusta uma curva e isso é a ciência. A ciência não tem nada a ver com questões de gênero, de raça, é o que eu mais escuto. Né? Então, assim, e o pessoal da engenharia, que eu tenho dialogado, também traz muito isso. Ah, o que, que tem a ver o corpo? O que, que tem a ver isso com a engenharia? Os engenheiros são os que constroem casas. Né? Os arquitetos projetam casas. Então, como que se dá essa construção de casas? Como é que a gente pensa a habitação nesse país tão racializado? Né? Então, é um pouco disso assim, que eu acho que esse novo currículo ético-racial de gênero, né, pensando a diversidade em todos os seus aspectos, vai muito enriquecer o nosso debate. O que, que é uma pessoa trans? O que, que é uma pessoa trans? O que, que é o corpo de uma pessoa trans? E o que, que é o que o corpo de uma pessoa trans nos ensina do ponto de vista da ciência? O que, que é? O que, que significa isso? Né? Que tipo de novas ideias as pessoas trazem? Então, como é que a gente trata, por exemplo, uma pessoa trans numa banca de... E o talento desperdiçado, né? Como é que a gente trata... A quantidade de talento desperdiçado. Como é que a gente trata uma pessoa trans? Não, eu tive uma colega na graduação, mulher negra. Ela era simplesmente uma máquina. Sim, ela era brilhante, ela tinha uma disciplina de trabalho assim, impressionante. Então, assim, erro em prova para ela era flutuação estatística. Então, foi embora para a Europa e nunca mais voltou. Pois é, então como é que a gente trata... Inteligente o bastante para... Dinamarca e nunca mais voltar. Eu acho que é um pouco disso que a gente vai ter que refletir. Como é que a gente... É o talento desperdiçado, inclusive. Desperdiçado. A gente trata as mulheres, como a gente trata as mulheres, as pessoas trans, as pessoas LGBTs, de maneira geral. Como é que a gente trata esse outro, que não é nós, nesses espaços, nesses momentos de decisão? Como é que a gente vê isso? A gente gostaria de ter, por exemplo, uma física trans no nosso departamento, no nosso instituto? Como é que a gente lida com isso? Eu acho que é isso. É isso que propõe essa nova perspectiva de diversidade, de equidade e inclusão. Então, e isso inclui... Isso, qual é a questão em jogo? Medo. Então, o medo, esse medo, essa fobia que atravessa, ela está muito justificada pelo ideal de privilégio. Que, no fim das contas, os sistemas não querem perder privilégios. Entende? Então, eu acho que é isso que está à porta. Mas eu quero dizer também que com avanços e com retrocessos, é um tsunami. Isso não vai parar, é um movimento que vai continuar. Eu acho que a gente está abrindo portas, e muitas portas que não são abertas, elas serão arrombadas. Então, assim, é um movimento que ele é contínuo, ele vai seguir. Eu acho que a gente... É um processo também, eu vejo tudo isso como parte desse processo nosso, brasileiro, de construção. Então, a gente está nesse processo. E que bom que a gente, que somos nós que estamos agora, com essa responsabilidade de mudar tudo isso, assim, de um jeito melhor, né? Mesmo que não seja 100%, mas a gente está avançando. Eu acho que é isso. Obrigado. Mais perguntas? Eu tenho uma pergunta. Bom dia, meu nome é Aline, eu sou estudante de graduação em Física. Recentemente mudei para licenciatura,
E eu fui para o Copene junto com o Matheus, que falou aqui um pouco antes de mim. E quando eu fui no Copene, que é o Congresso de Pesquisadores Negros e Negras, eu conheci uma pessoa incrível que se chama Ione Maria Gonzaga. E a partir dessa mulher que eu passei a pensar no, na, nessa questão da permanência das minorias na universidade. Até então, eu só pensava na questão mesmo do acesso, da entrada, mas e a permanência, como ocorre? E aí eu comecei a pensar nos vários âmbitos, como ultimamente eu tenho visto um número muito grande de deficientes físicos, né? Cadeirantes, pessoas com problema de locomoção, cegos, surdos, e aí nós temos também as minorias, que são as pessoas negras, que são as mulheres, sobretudo as mulheres negras, as pessoas trans, e diante de toda essa realidade, eu também passei a ter um contato muito grande com as mulheres da física. Nós temos um grupo de WhatsApp com as estudantes da física e nós nos protegemos por meio deste grupo. Nós contamos as nossas experiências, nós contamos o que tem ocorrido no departamento de física, o que de absurdo a gente tem vivido, e é quase que toda semana a gente tem algum relato absurdo de abuso sexual, de abuso de poder por parte de professores, técnicos administrativos em relação às alunas e em relação a outros alunos com as alunas. E aí o meu pensamento e o meu questionamento fica: como que nós, estudantes de graduação, principalmente minorias, que somos ali dentro da universidade, a parte acadêmica da universidade, vamos dizer assim, somos as pessoas menos ouvidas, somos as pessoas menos silenciadas, com menos poder de fazer alguma coisa de fato, o que que a gente pode fazer para pressionar a universidade, para que a nossa permanência seja garantida, para que a gente não desista, por exemplo, de um projeto de extensão, de um projeto de pesquisa, porque eu estou sendo abusada dentro desse projeto, ou até mesmo a questão da permanência para eu continuar no mestrado, para eu continuar no doutorado, para eu fazer, para eu estar presente nesses locais. O que que eu, como estudante, posso fazer agora para pressionar a universidade como um todo, e talvez para fazer com que essa universidade pressione o departamento de física, para que nós, minorias, sejamos ouvidas e ouvidos, e para que nós, minorias, consigamos permanecer nesse ambiente da universidade, que é um lugar assim que a gente demorou muito para lutar e conseguir estar aqui. Eu digo que é com muita felicidade que eu vejo a quantidade de mulheres na física aumentando, e o que que a gente pode fazer de verdade assim. O que que a gente pode fazer para a gente conseguir pressionar e fazer ter alguma atitude efetiva? O que que eu posso fazer? Assim, o que que a gente tem agora? Aline, obrigada pelo teu comentário. Quero dizer assim que eu sinto muito, né, por tudo que você traz, que é uma realidade que a gente vive, né? Eu vivi muito isso. Quero dizer também, dividir, aproveitar para dividir que eu vivi isso, né, como estudante de física. Eu gosto de dizer que o meu corpo é um corpo diáspora, né? Eu venho do interior da Bahia, então eu passei por várias dessas questões que você está trazendo no teu relato, na graduação, na pós-graduação, nas minhas experiências de pós-doutorado. Volto para o Brasil em 2014, na UFRGS. Também passo por questões variadas, né? Eu estou nesse lugar. Eu quero te dizer assim que esse relato que você traz como estudante também é um relato presente na minha própria existência como professor. Então, dizer que, claro, que agora, no meu percurso como estudante, era um pouco diferente, porque a gente nem sequer discutia nada disso. Então, eu acho que nesse momento a gente avançou, pelo menos a gente está podendo discutir, está podendo pensar. Sobre essa questão do que fazer, eu, por exemplo, como professor, e uma das maneiras que eu encontrei de poder fazer esse movimento na UFRGS para sobreviver e para continuar, né, trazendo isso, foi exatamente me aquilombar, né, que é uma palavra que a gente conhece e usa muito, né? Eu tive que me aquilombar, eu tive que me proteger um pouco, buscar os lugares onde eu posso partilhar essas experiências. Então você já trouxe ali na tua fala esse grupo de WhatsApp onde vocês se encontram, vocês trocam essas experiências. Só que aí, nesses lugares, já que no momento, a gente também tem que dar encaminhamentos. Então, aí vai depender de cada universidade, de cada contexto. Aqui na UFRGS, por exemplo,
A gente tem várias comissões. Tem comissão de intolerância, tem comissão para pensar a questão das ações afirmativas, tem o NEAB, o Núcleo de Estudos Africanos, onde os estudantes negros, indígenas, podem estar junto, pensando os seus projetos de pesquisa. A gente cria programas para trabalhar temas que muitas vezes os outros professores não querem trabalhar, que são temas relacionados a essas questões, né? Assim, então, assim, são os projetos de extensão, os projetos de empoderamento. A gente tem um projeto Meninas na Ciência, que é coordenado pela professora Carolina Brito, física, né? Então, ela coordena esse projeto que já existe desde 2013. Então, esse projeto também é um lugar importante de empoderamento. Então, estar nos lugares de empoderamento, de acolhimento, é algo fundamental para não se sentir sozinho ou sozinha, para não desistir, né? Eu acho importante isso. Agora, vocês também, como estudantes, vocês também têm as representações estudantis de vocês, vocês podem também criar os comitês de vocês, vocês podem criar assim, maneiras de acionar o meio de representação estudantil as diferentes representações nas universidades, né, que vocês têm. Então, vocês podem fazer isso também. Dependendo da universidade, tem ouvidoria. A gente sabe que ouvidoria muitas vezes não funciona como deveria funcionar, porque quase sempre também há a questão dos protecionismos, né, entre colegas, ou muitas vezes as pessoas que fazem a queixa ou a denúncia são expostas. A ouvidoria não é o lugar ideal para esse tipo de encaminhamento. Então, eu entendo que as universidades têm que criar os seus códigos de conduta, de ética, né? Tem que ter comissões de avaliação desses casos, tem que ter, como é que se diz, assim, as pessoas têm que ser punidas. As pessoas têm que ser punidas. A gente não pode mais ter assediadores entre nós, nos nossos espaços, que ganham como prêmio de consolo lugares, por exemplo, na Academia Brasileira de Ciências, né? E às vezes os casos são tão escancarados e tão colocados que a gente sabe que isso acontece. Mas mesmo assim a gente indica essas pessoas para comissões, para ocupar certo lugar de poder. Então, eu quero te dizer assim que existem diferentes maneiras de fazer isso. Tem vários movimentos que estão acontecendo, né? Que nas diferentes universidades. É muito institucional, cada universidade é uma universidade, mas a melhor maneira de fazê-lo é por meio dessa organização política. Seja nos grupos de estudantes, junto com essas comissões que as universidades têm ou têm buscado criar, né? E aí é mobilização, é luta política mesmo, assim, e os colegas também, eu acho que os diretores, provavelmente tem gente aqui, né? Diretor do instituto, do departamento, também criar nos seus lugares, nos seus espaços, essas comissões, aprofundar essas discussões. A gente fez campanha aqui, expor, né? A gente fez campanha, esse é meu professor, esse é meu colega, a gente expôs nos muros as falas dos professores em sala de aula, frases misóginas, racistas, né? Fóbicas em todos os sentidos, expor as falas, expor esses colegas também. Eu acho que é muito importante trazer. E assim, e quando a gente traz, a gente também não pode ter medo, assim, né? Eu acho que esse medo, de certa maneira, a gente tem que quebrar. Eu sei que não é fácil, porque os estudantes estão sempre numa relação de poder diferente de professores, né? Mas é muito importante se organizar, porque também, às vezes, eu fiz parte da Congrade, então chegavam questões para nós, e aí as pessoas não querem escrever a carta, não querem, e aí fica difícil, assim. Às vezes as próprias estruturas, do jeito que é feito, a gente não tem como dar encaminhamento. Então, eu quero dizer que não é uma questão do Departamento de Física, do Instituto de Ciências Exatas. Essa tem que ser uma questão institucional, tem que ser uma questão da universidade. E eu acho que os estudantes são fundamentais para levar essa demanda, se organizar, pedindo, né, e se articulando com as comissões que já existem. Eu acho que esse é o caminho, mas tem que ser realmente algo institucional. Isso pensando na universidade, pensando na Sociedade Brasileira de Física, também a gente tem, os grupos de trabalho são para isso também, né? O grupo de trabalho de gênero, de equidade racial. A gente também tem que pensar o nosso código de ética na SBF. Eu acho que é isso. Temos que seguir aprofundando, não desiste. Eu acho que não acha assim que nada está acontecendo. É um processo, a gente está avançando, temos que seguir avançando, discutindo, colocando a mesa, mas sobretudo nos organizando politicamente. Assim, não pode ser a questão da Aline. Lá vem a Aline chata com as questões dela. Não pode ser personalizado, tem que ser algo mesmo institucionalizado. E para isso a gente vai ter que se organizar. Então, professores, estudantes, técnicos,
vão ter que criar, mas para isso tem que denunciar. Eu acho que a denúncia é fundamental. Não tenho resposta mesmo assim. Pra... Muito obrigada. Eu vejo o Glauber querendo fazer uma provocação. Pode ser? Olá, eu voltei. Consegui voltar, consegui terminar outra reunião e voltar a tempo de ouvir as contribuições do aluno. Eu tenho uma provocação, eu gostaria de não... espero que não gere polêmica, assim, gostaria de não ser mal visto. Uma provocação... Até beber água, viu? É o seguinte, como é que a gente concilia, o que a gente faz quando a perspectiva científica colide, vamos dizer, com algum aspecto cultural? Então, a gente sabe, por exemplo, ciência, muitas vezes a nossa perspectiva científica diz o contrário do que a perspectiva religiosa, por exemplo. E aí, quando é uma religião majoritária, nós não entramos nessa discussão de minorias. Mas e se a nossa perspectiva científica colidir com um aspecto cultural de um povo? Então, por exemplo, se nós formos numa tribo indígena e nós falarmos, olha, esse aspecto da pagelança não é científico. Isso seria uma intrusão da ciência de maneira a contribuir para destruir aquela cultura? Como é que a gente concilia isso? Vou te dar vários exemplos. Foi boa a tua pergunta. Primeiro, eu quero dizer que cada um tem uma resposta, né? Como você me perguntou, então eu vou te dar uma resposta com base no que eu penso, assim, de perspectiva, né? Então, para mim, a ciência, primeiro, é uma construção histórica, é uma construção humana, sobretudo. Então, a ciência tem que ser feita por pessoas. E ela tem que estar humanizada. Então, são pessoas. E essa relação, essa construção histórica, ela é permeada por esses fatores políticos, econômicos, sociais, culturais. Então, a ciência não é neutra, ela não está isolada, ela não é um sistema fechado. Eu não tenho uma visão internalista da ciência, né? Eu acho que os fatores externos são importantes. Então, é desse lugar que eu vou falar. Além disso, para mim, quando eu penso em diversidade, equidade, inclusão, para mim também é muito importante essa perspectiva intercultural. Então, primeira coisa, vamos contextualizar. Então, na história, o que é a ciência? Como é que a gente constrói o conceito moderno e contemporâneo de ciência? Em astronomia, por exemplo, até o século XVII, a astrologia era ciência. A partir do século XVII, a astrologia deixa de ser ciência, né? E hoje em dia, astrônomos têm pavor, por exemplo, quando são confundidos com astrologia. Eu sempre digo que, para mim, não me causa pavor, porque eu entendo que até o século XVII, quando acontece toda aquela revolução, astrologia e astronomia era uma única coisa. O que fez com que a astrologia fosse hoje considerada pseudociência, enquanto que a astronomia continua sendo essa ciência, né, que articula com tecnologia, com tudo isso? Então, eu acho muito importante que a gente, nessa discussão do que é ciência, coloque as coisas em perspectiva. Se vai para a química pensar o papel da alquimia. Qual foi a importância da alquimia para o desenvolvimento da química, na experimentação? E por que a alquimia deixa de ser ciência e passa a ser pseudociência, né? E a química ganha o status de ciência como tem. Então, a ciência, para mim, é um conceito dinâmico, não é um conceito estático, parado no tempo. Só que a ciência, ela tem os seus pressupostos, né? Então, essa discussão de que é ciência, por exemplo, teoria, observação, experimentação, é uma discussão histórica, filosófica, que não é fechada, ela é aberta na verdade, né? Agora, quando eu vou trabalhar com comunidades indígenas, e eu trabalho com comunidades quilombolas, né? Converso com essas pessoas, tá, eu chego lá para falar de astronomia. Aí eu digo que são cosmologias racializadas. Você chega lá, então eu não posso chegar lá e dizer, olha, a sua relação com o céu e como você vê o céu e a terra, a sua cosmologia, porque na verdade é isso, a cosmologia afro-indígena, não há, por exemplo, essa distinção entre céu e terra. Tá muito, claro que depende muito da cultura, mas de maneira geral tá entrelaçado. E para outras culturas, sequer o céu é tão importante assim. Para algumas culturas é a terra, é o chão, o pé que tem que tocar a terra. Então, essas pessoas têm as suas cosmologias. Essas cosmologias, elas estão relacionadas com crenças e valores. Então, ela está relacionada também com a sua maneira de enxergar o sagrado, de enxergar mundos que são visíveis e invisíveis. Na nossa cosmologia científica moderna e contemporânea, a nossa cosmologia também está fundamentada em mundos visíveis e invisíveis. Né? Claro que no jeito metafórico.
A gente, por exemplo, o que é o átomo? O que é a matéria escura? O que é a energia escura? Então, os mundos invisíveis estão dados. A nossa cosmologia científica, ela é muito baseada fortemente em matemática, ela é baseada em experimento, ela é baseada em observação. Há uma metodologia que não é única, que organiza essa discussão. Então, são os nossos pressupostos. Só que esse nosso pressuposto, ele é completamente racializado. Ele é muito fundamentado em percepções europeias, em percepções norte-americanas. Né? A gente sabe que está dado isso. Né? Esse norte global dita muito as regras do que é ciência, do que é importante se discutir em ciência. Aí agora eu quero construir um telescópio de 40 metros para colocar numa montanha, porque esse telescópio é muito importante para descobrir galáxias, para entender como o universo se formou. Só que esse telescópio eu tenho que colocar numa montanha que é sagrada para um povo. Essa montanha é sagrada. E esse povo diz que não quer esse telescópio aqui. Esse brinquedo é importante para vocês, mas para mim isso é um intruso. Esse telescópio não me diz nada. Esse telescópio viola os meus valores, as minhas crenças. A gente está vivendo isso exatamente agora na astronomia. A gente pensa os quilombolas da base ali do Maranhão, da base de Alcântara. Anos de luta histórica com os governos, porque aquele território é um território quilombola. O território quilombola, como território indígena, não é só um terra. É um território que diz muito sobre as cosmologias, sobre as visões de mundo, sobre as percepções, sobre esses mundos visíveis e invisíveis que estão conectados. Inclusive, dá para esses povos uma outra relação sujeito-natureza que não está dada para nós. Porque na nossa construção moderna e contemporânea de ciência, a gente separou o sujeito de natureza. Então, é muito importante, nesse diálogo com aldeias indígenas, com comunidades, a gente ter essa percepção de onde a gente está falando. Quando a gente aprende inglês, a gente não desaprende os nossos símbolos, a nossa cultura, né, da língua portuguesa colonizada, né, colonizadora. A gente aprende francês, a gente aprende culturas. Então, eu acho que nesse diálogo é muito importante ter isso em mente. É um diálogo, tem que ser um diálogo intercultural, onde a gente estabelece o que é ciência para nós, o que é ciência para os outros. Os povos indígenas Kaigang têm um jeito tecnológico de construir suas casas. Eles cavam, põem a casa lá embaixo. As diferentes comunidades quilombolas indígenas desenvolvem tecnologias. Os Dogon africanos tinham uma imagem, uma percepção de galáxia, de sistemas duplos de estrelas. Então, por que todo esse conhecimento é colocado na perspectiva da ciência moderna e contemporânea como não conhecimento? Quem é que diz isso? E como é que a gente estabelece essas relações entre as diferentes culturas? Então, é isso que eu levo. É assim que eu estabeleço esse diálogo. Eu não preciso negar a ciência moderna e contemporânea, eu não preciso negar os pressupostos da astronomia ou da física nesse diálogo com quilombolas ou com comunidades indígenas. Mas eu tenho que entender que se trata de uma cosmologia, uma cosmopercepção do que existe. E que a física e a astronomia não são as únicas maneiras de enxergar o mundo. A física, a astronomia, as outras ciências são maneiras de enxergar o mundo, né? Porque, afinal de contas, a sociologia ela é criada para descrever o europeu. A etnologia, a antropologia é criada para descrever o outro. E esse outro é o outro subalterno. É o indígena, é o negro, é a mulher, entende? Então, é um pouco disso, assim. A nossa cosmologia europeia, baseada, ela tem esse viés, ela é cosmofóbica, ela é muito baseada no eu para destruir o outro, ela é muito baseada nos seus pressupostos que não levam em conta essas outras realidades. Quando eu coloco isso na mesa, eu não preciso relativizar a ciência, eu não preciso deixar de reconhecer o papel da ciência. No meio da pandemia, eu não preciso deixar de reconhecer o papel da ciência na construção da vacina. Não é disso que se trata. Mas a gente precisa entender por que a ciência moderna e contemporânea avançou do jeito que avançou, construindo telescópios, experimentos, darará, e as outras maneiras de sistematizar esse conhecimento não avançou. Então, a gente tem que ter essa perspectiva histórica, filosófica, humana, sobretudo. Então, esse tem sido o meu diálogo e é assim que eu vejo tudo isso. Mas há controvérsias, porque não é realmente um tema fechado, é uma questão filosófica em aberto, né? E eu gosto de discutir. Mas eu acho que é muito importante a gente pensar isso. Porque eu quero construir a base de Alcântara num território quilombola. Eu não vou levar em conta
que ali tem pessoas que se conectam de um outro jeito com esse território? Então, assim, em nome do quê? De que progresso? De que progresso? Que progresso é esse? Como é que ele está relacionado com o Estado? E também aí, para trazer a questão da religião, né? Na Idade Média, que a gente critica tanto, Estado e religião estavam muito conectadas. No nosso momento, a ciência e a tecnologia estão muito conectadas com o Estado. Então, é muito fundamental a gente levar em conta tudo isso. Que Estado é esse? Que Estado-nação é esse? Quem são as pessoas que compõem esse Estado? E como é que essa ciência vai dialogar? E aí eu te digo, só assim a gente pode questionar o que é inovação, o que é desenvolvimento, porque desenvolvimento para a gente não é o desenvolvimento para os povos quilombolas, nem para as comunidades indígenas do Havaí que não querem aquele brinquedo que vai revolucionar a astrofísica. O que é desenvolvimento, o que é tecnologia, o que é ciência e de que maneira a gente pode existir no mundo sem destruir, sem exterminar esse outro. Eu acho que esse é o desafio para nós. Muito obrigado. Oi, tudo bem? Meu nome é Natália, eu faço pós-doutorado na UFMG, fiz também bacharelado, mestrado e doutorado na UFMG. E aí eu queria voltar um pouquinho na pergunta da Aline, na sua conclusão, você falou sobre denúncia e tal. Aí eu queria compartilhar uma experiência que eu tive alguns problemas durante o doutorado, eu fiz denúncias, fui à polícia, fui também ao chefe do departamento, né? Assim, eu não quero fazer uma crítica aos professores, que eram chefes, porque eu tenho muito carinho por eles. O despreparo que eles tiveram não era culpa deles, era uma coisa estrutural mesmo, né? Mas aí, a pergunta que me foi feita quando eu expus o problema a eles e falei, quero que alguma coisa seja feita, quero porque quero. E a pergunta foi, o que você quer que seja feito? E aí, poxa, eu que sou a vítima, eu que tenho que julgar e resolver o que vai ser feito, né? Então, assim, eu fui à polícia, bom, foi demorada, mas foi preparada, mas o departamento foi muito despreparado. E, então, assim, eu queria, primeiro deixar um convite à comunidade da física e principalmente ao corpo docente sobre esse despreparo para lidar com problemas que possam acontecer, né, e também te perguntá-la qual que é a sua visão que você tem sobre esse tipo de coisa na UFRGS. Se você acha que existe algum preparo, se sim, ou algum despreparo, e se você tem algo a comentar sobre isso, a pontuar. Obrigado, Natália, pelo comentário. Acho que você usou a palavra correta, tem muito despreparo, mas também tem o que a pesquisadora Cida Bento, que é uma pesquisadora negra, que tem pensado a branquitude, ela lança o conceito do pacto narcísico da branquitude, né? Que é também esse silenciamento. Então, o pacto narcísico da branquitude, a gente pode estender também para esse pacto, né? Eu acho que a palavra corporativismo é uma palavra antiquada, assim, não gosto de usar, mas eu acho que é esse pacto que a gente precisa quebrar. Esse pacto de silêncio, esse brotherismo entre os homens, ou esse pacto narcísico, quando a gente vai discutir as questões de raça, né, que acha assim que o outro é louco. Como eu, por exemplo, fui tratado como louco aqui. Então, já te respondo a tua segunda parte, né? Como é aqui na UFRGS. Então, é assim, né? Eu participei de uma mesa um dia onde tinha 6 professores e a gente discutia as questões raciais. Uma professora disse que as cotas eram um absurdo, que cotista não deveria, que não existe racismo no Brasil. Ela fez um discurso horrível e eu contrapus esse discurso. E um professor muito famoso, que eu não vou dizer o nome, foi dizer para a diretora do Instituto de Física que insinuou que eu estava louco. Assim, foi basicamente isso, né? Que eu estava ficando louco. Então, é um pouco disso. A gente é esvaziado, inclusive, de razão, né? Quando a gente busca ajuda ou quando a gente compartilha essas experiências, as pessoas relativizam, dizem que são coisas menores, né? Então, assim, é uma coisa complicada. Aqui na UFRGS, como é um processo de aprendizagem que a gente tem que desaprender, é muito importante que os departamentos criem as comissões, convide pessoas para falar, como a gente está fazendo agora, discutindo, né? Debatendo, trazer mais gente para falar, criar as comissões, discutir abertamente sobre isso. Na UFRGS, a gente, por exemplo, tem, eu não sei como funciona na UFMG, mas na UFRGS a gente tem o PAP, né? Que é um programa, acho que é geral, para os federais, pelo menos, um programa de
assim, de treinamento quando os professores chegam. Então, a gente está incluindo essas questões já nesse treinamento. Então, os professores... Aí responde um pouco também a pergunta, as inquietações da Aline, né? Os professores, quando chegam, ou técnicos, né? Qualquer novo funcionário da universidade já também tem passado por esse tipo de treinamento, de sensibilidade. Mas, de novo, assim, é um processo, assim, é uma coisa que a gente vai ter que desconstruir. E claro que é desagradável passar por tudo isso, né? A gente tem um caso histórico na astronomia que envolveu a Polícia Federal, né? A pessoa que cometeu, né, o tipo de assédio foi, né, promovida, como eu disse aqui, né? Foi promovida literalmente. Então, assim, é um pouco disso. A gente vai ter também que nos cuidar, que nos fiscalizar. A gente tem que, como colegas, a gente também tem que estar atento, né, a essas denúncias, saber... claro que é difícil, né? E a gente também precisa de ajuda. Eu acho que os professores precisam de ajuda nesse sentido, né? Desse diálogo, de saber como lidar numa situação como essa, quem procurar. Isso também não é óbvio. Como eu disse, tem que ser institucional. Não é simplesmente... Não, a gente não pode particularizar. A gente não pode tratar casos individuais, assim. A gente vai ter que entender isso como uma estrutura e criar toda uma estrutura na universidade para saber acolher a denúncia, para que a pessoa que denunciou não seja exposta, para que o professor ou a professora denunciada ou denunciada não seja exposto antes do, né, de que todo o processo aconteça. Então, é muito delicado também, assim, lidar com isso, né? E lidar com isso, sobretudo, nesses sistemas, né, onde envolve toda uma rede de relações. Então, assim, é complexo. Então, eu quero dizer que na UFRGS a gente não está mil maravilhas. A gente tem discutido o código de ética da UFRGS, temos os dados agora para o assédio, já existe esse treinamento, já existe esse encaminhamento para que já no treinamento aconteça, já aconteceu, as questões raciais, né, cada vez mais para as questões de gênero. É um debate que a gente tem que fazer. Existe o Comitê RIFOXI, também, do Rio Grande do Sul, que eu tenho feito parte junto com a Carolina, com a Daniela, com outras, com a Márcia Barbosa, que vocês conhecem bem, com outros professores. A gente tem feito parte desse movimento do RIFOXI, ou seja, os homens pelas mulheres, entende? Então, eu acho que todas essas ações em conjunto... não vai ser agora, a gente não vai ver o efeito imediato, mas eu acho que a gente está caminhando, assim, a gente é um processo. Eu sei que às vezes é irritante, que a gente sofre, né? Eu passei por situações terríveis na graduação, na pós-graduação, tenho passado por situações terríveis como professor, então eu quero dizer que não exime, só porque pós-doc, estudante, que professor não passa por isso, não é verdade. Eu passo por isso diariamente com seguranças da universidade, com estudantes, com os colegas. Por isso também que eu me posiciono, né? E tive que me posicionar e me articular e me aquilombar. Mas é óbvio que a minha relação de poder é diferente de um estudante, né? De um pós-doc ou um pós-doc nesse contexto todo. Mas eu acho que temos que ir juntos. Eu acho que a gente vai ter que ir junto, vai ter que respirar fundo, né? E ir se protegendo mentalmente, porque tudo isso também traz um desgaste psíquico, emocional, que mexe com as nossas estruturas. E que também passa pela autoestima, né? Pela maneira como cada um de nós, né, viveu e vive essa autoestima, como ela foi construída ao longo da nossa trajetória, que também é individual, que é uma viagem de cada um, né? Porque muitas pessoas também questionam isso, né? Cada um tem um jeito de reagir, e cada um vai reagir de um jeito dependendo de como tudo isso foi construído ao longo das suas histórias, que são particulares. Então, é muito importante ter isso em mente. Então, é um conjunto de coisas. É realmente complicado, é um pouco assim da gente entender, né, que são questões realmente institucionais, subjetivas e estruturais. Então, temos que ir juntos, não tem o que fazer. Devagarzinho a gente vai aprendendo, né? A gente vai aprendendo. Como lidar da melhor forma. Vai ensinando as pessoas. E também é importante que isso apareça também, né, que a gente denuncie, que a gente exponha, porque também as pessoas começam a perceber que tem consequências. Porque até então não havia consequência. Você poderia fazer piadas, sim, racistas em sala de aula, misóginas, você poderia tratar, você poderia jogar muito com essa relação de poder. Hoje as pessoas já sabem que não é bem assim. Embora a gente não tenha todos os mecanismos, mas hoje um bom Twitter, revela muita coisa, né? Embora também, é aquilo que eu penso, né? A gente também tem que ter muito cuidado. Eu acho assim que a gente tem que ter muito cuidado como a gente faz tudo isso, né? Como a gente... posta no Facebook, escreve um Twitter, como a gente grava vídeos. Eu acho que a gente tem que pensar muitas coisas. São vários elementos. São instituições, são grupos, são pessoas que estão organizadas. Então, a gente também tem que tomar muito cuidado. Não pode ser de maneira irresponsável
tem que ser com responsabilidade, né, com equilíbrio, diálogos, talvez, passou por tudo isso, pensa um pouco, respira, conversa com pessoas, né, escuta as pessoas para se organizar e ver qual é a melhor maneira de fazer isso. Assim. Eu, por exemplo, na minha relação de poder, eu entendi logo, quando eu cheguei na URGS, por tudo que eu passei, né, eu entendi logo que a minha maneira de fazer tudo esse enfrentamento teria que ser pedagógica, didática. Eu não poderia sair por aí escrevendo tweets, me desabafando no Facebook, escrevendo... Não, essa não era a minha linha de ação. A minha linha de ação, como professor, tinha que ser outra, porque eu não estava preocupado somente com a minha questão. Não é uma questão psíquica. A questão minha, individual, né, assim, eu poderia levar para análise, mas eu não queria só isso. Eu não queria só o caso meu. Eu queria uma mudança de estrutura. Então tá, então eu vou me organizar. Eu vou para o NEAB, eu vou para as comissões, eu vou estar na SBF, eu vou falar. Demanda? Demanda. Demanda tempo, demanda energia, porque muitos dos meus colegas só têm que escrever os artigos deles. Né? Muitos dos meus colegas podem ir para a universidade fazer o seu trabalho de artigos, de orientação de alunos. Eu, além de tudo isso, eu tenho que fazer esse outro movimento. Porque eu estou pensando no coletivo. E eu estou determinado a mudar estruturas. Eu não quero mudar só o meu caso. O meu caso é um caso exemplar, que serve muito bem a mim, né? É importante, né? Mas eu quero mudar estruturas. Então, para mudar estruturas, eu vou ter que falar na IAU. Eu vou ter que ir lá falar sim, dizer que não dá para ser assim, que a gente vai ter que ser ouvido, dizer o que a gente faz, mostrar o que a gente faz, escrever. E foram muitas estratégias que eu tive que fazer. Né? Eu tive que escrever artigos, né, para as pessoas ouvirem, verem. Eu estou na pós-graduação de ensino, também como aquele momento, porque falar de tudo isso só como um toque, assim, como extensão, é uma coisa. Mas tem que escrever artigos de pesquisa, tem que orientar alunos, tem que trazer isso de um jeito como essa ciência moderna e contemporânea escuta, trabalha e articula. Demanda tempo, demanda muito tempo. Eu tenho trabalhado muito, mas faz parte da caminhada política. Entende? Então, eu acho que é um pouco disso. Mas que, de novo, é subjetivo. Não há uma receita. Não há uma receita que vai valer para todo mundo. É muito, assim, vai depender de cada caso, de cada instituição, mas eu ainda acredito nesse movimento coletivo. Assim, as questões individuais serão tratadas como individuais. E vai morrer, vai ficar ali. Se a gente quiser mudar a estrutura, a gente vai ter que fazer outro movimento também. Senão, não ajuda. Muito obrigada, viu, Alan? Foi um excelente seminário, uma excelente discussão. Professor, boa tarde. Já é boa tarde, né? Meu nome é Wendel, para todo mundo que está me ouvindo. Meu nome é Wendel. Eu, na verdade, sou da matemática. Lá na UFMG também, então eu acho que é uma interseção muito grande que a gente tem, e assim como na física, é um debate racial, debate sobre o acesso de minorias dentro da estrutura, né, da graduação, da pós-graduação, ele é muito fechado ainda, né, muito secundarizado. E aí eu queria trazer algumas provocações, primeiramente, de que uma coisa que você falou no início, que eu achei muito interessante, sobre a questão dos dados que você trouxe com relação a como é que está o acesso dessas pessoas nas instituições, né, na pós-graduação, na graduação, quantas pessoas sendo bacharelado. E aí, intercalando isso com a questão de classe, então, pessoas com determinado poder aquisitivo, com menos. E aí, uma coisa que eu achei interessante, que você colocou, assim, numa parte, assim, quem são os melhores, né? Falando um pouco da meritocracia. E aí, eu fiquei pensando nisso, porque é uma provocação muito interessante. Porque quando a gente olha para o acesso, e a gente vai lá para frente, num espaço mais avançado, como você está de professor, que você olha que tem pouquíssimas pessoas que hoje estão nesse espaço, você se pergunta se esse ideal de quem são os melhores, se ele realmente é baseado em outra coisa que não seja essa questão
de classe e essa questão de raça. Porque se a gente pensa no, na permanência lá, no acesso da permanência lá atrás, o estudante ainda na graduação, a gente vai ver que para ele chegar nesse espaço onde a gente está hoje é um processo extremamente complicado, né? E por isso poucos chegam, e se os poucos que chegam, os outros, eles são exatamente dessa classe, são geralmente homens brancos e que têm condições de se dedicar somente ao estudo, né? Então eu queria trazer essa provocação, né, de como é que você vê esse de como é que você vê hoje dentro do corpo docente das universidades federais, do corpo docente especificamente das ciências exatas, da matemática, da física, esse acesso. E de como é que a gente pode ter uma postura, como é que os professores podem ter uma postura crítica com relação a isso. Porque eu entendo que não basta que a gente. Eu acho que esses espaços iguais que a gente está fazendo agora são incríveis, são excelentes, são um caminho ótimo para a gente chegar no nosso objetivo. Só que eu acho também, eu acho que é uma postura, fazendo uma crítica sincera, de que é preciso que se tenha, tanto dos alunos, mas também dos professores, uma postura mais ativa. É importante que os professores tenham uma postura, inclusive de ter um pensamento de que vários estudantes, inclusive negros, não têm condições de ter uma carga didática muito, muito pesada, como é que tem hoje nos cursos de física e matemática, que não permita que os estudantes tenham condições, por exemplo, de trabalhar, que é uma coisa que é uma realidade de muitos estudantes negros dentro das universidades federais, que tem que trabalhar para poder se manter na faculdade. E aí entra a questão da evasão, porque se ele tem que trabalhar e estudar, ele não consegue estudar direito e acaba se ferrando nas matérias. De pensar, por exemplo, em como é que funciona a saúde mental dos estudantes, porque o que você falou há pouco tempo é extremamente crucial quando se fala da permanência. Os estudantes hoje estão saindo das universidades federais porque estão sem saúde mental por causa da pressão psicológica que é feita dentro das universidades federais, inclusive no Instituto de Ciências Exatas, com relação à carga didática. Isso se interfere ainda mais quando se você fala de estudantes negros, de estudantes periféricos, porque é uma realidade que a gente vive na pele todos os dias. Então, eu queria trazer essa provocação e perguntar como é que você vê essa questão da permanência dos desses professores dentro desses locais, como eles podem se articular para poder promover isso. E também, eu queria, talvez até num intuito de estímulo, o que é que você o que que você recomenda, né, para um estudante que esteja, igual, por exemplo, eu ainda estou na graduação, estou terminando de formar do bacharelado, de como é que você vê um caminho para que a gente consiga melhorar essa situação para um estudante que está entrando na pós-graduação, que vai sofrer essas mesmas dificuldades que sofreu na graduação, agora na pós, no mestrado, no doutorado, para que você consiga minorizar esse processo e para que a gente tenha, de fato, um caminho menos árduo do que é o que está sendo hoje. É isso, obrigado. Wendy, obrigado pelos comentários. Na verdade, os teus comentários, a gente já discutiu um pouco. Eu vou só ressaltar duas coisas importantes que você me fez lembrar aqui. Quando a gente discute a questão da meritocracia, por exemplo, que é tão forte na física e na astronomia, também ter essa perspectiva. Dada essa realidade da educação básica, né, tão excludente, quando os estudantes negros, por exemplo, chegam à universidade nesse momento, esse melhor. O que que é esse estudante? O que que é o melhor estudante? A gente tem que levar isso em conta, que esse estudante que chegou, todo esse passado, tudo que essa pessoa atravessou para chegar aqui, tem que ser levado em conta, tem que ser valorizada, né? Tem que ser reconhecida. E quando a gente fala que as ações afirmativas não são só ações afirmativas de ingresso, mas de permanência, a permanência passa por tudo isso que você já trouxe na tua própria fala. A gente vai ter que se repensar, repensar os currículos. Né? Entender que não podemos fazer aula de cálculo 7 da manhã quando o estudante mora lá, leva 2 horas para chegar. A gente vai ter que repensar isso, né? Então, assim, esse currículo tem que ser repensado, tem que ter políticas de acompanhamento, mentoria. Mentoria não é só ter um supervisor, orientador. A gente vai ter que ter mentores, acompanhar, discutir, conversar,
repensar esses horários, envolver os estudantes em projetos de extensão, em projetos de pesquisa, sentar com os estudantes e explicar, isso que você me perguntou na tua segunda parte da pergunta, né? E conversar com os estudantes, explicar o que é essa vida acadêmica, para que serve, quais são os caminhos possíveis. São coisas muito simples que ajudam, né, que os estudantes se sintam integrados. A questão da língua. A língua é uma grande barreira na física, na astronomia, na ciência, né? Então, eu acho que esse caminho dos estudantes negros, sobretudo, né, quando chegam na universidade, a primeira e grande, maior dificuldade, né, não só estudantes negros, como as mulheres, né, e as mulheres negras, marcadamente, não tem modelos, faltam modelos. Então, já esse ambiente é um ambiente estranho, porque não tem professores, não tem estudantes, não tem os colegas, né, negros, majoritariamente. Então, são outras simbologias que estão dadas nesses espaços. E aí junta tudo que a gente já discutiu aqui, que se dá no dia a dia, né? O racismo institucional, então a gente vai ter que pensar a moradia, a alimentação, o acesso desses estudantes à internet, a computador. Mais do que isso, os estudantes esses todos, né? Que é o nosso caso, a nossa realidade, quando a gente entra na universidade, a gente não viajou todos os anos para fora do país, não fez intercâmbio cultural, muitas vezes o pai e a mãe não tiveram formação formal, não tem livros em casa, então os arcabouços culturais são outros. Mas esses estudantes chegaram, estão aqui, entraram. Então, temos que, aí a última pergunta lá que eu fiz da apresentação, né? A gente vai ter que escolher nesse processo onde é que a gente quer estar. Como a gente vai melhorar todo esse processo desses estudantes que chegaram? A gente vai jogar todo mundo na piscina? Quem souber nadar chega? Ou a gente vai criar os mecanismos de inclusão, de repensar as nossas práticas? Não dá, realmente não dá. E quando a gente faz isso, não quer dizer que a gente vai, que é outro discurso que eu escuto, né? Teremos agora que aliviar. Teremos que diminuir o peso de física, a gente não vai ensinar física como era, porque não é isso, não se trata disso. Mas a gente vai ter que pensar que esse estudante que chegou, por exemplo, não teve professor de física, não teve professor de matemática, não teve a estrutura, não teve a tecnologia para poder passar por todo esse processo. Esse estudante precisa trabalhar. E aí, a questão também dramática das licenciaturas do noturno, a gente pensar os alunos da licenciatura de física do noturno, né, é essa a realidade que está dada. Então, como é que faz isso? Primeira coisa, a gente vai ter que discutir. Eu acho que o primeiro passo também é isso. A gente está sempre muito... Queremos ver as ações. Mas as ações, elas não podem ser aleatórias. As ações, para a gente ter ações, a gente precisa primeiro estudar. Eu acho que, fundamentalmente, a gente precisa estudar, a gente precisa contextualizar, entender essa ciência nessa construção, a gente precisa ler os números, ler os documentos, entender as realidades. Isso a gente vai ter que fazer. Então, vai ter que discutir, vai ter que aprofundar, a gente vai ter que ter paciência para ouvir, para dizer... A gente vai ter que ter paciência para perder muitas vezes, porque a gente perde muitas vezes nas discussões, nas votações. Mas eu acho que é sobretudo entender que são lutas, disputas o tempo inteiro. Então não adianta, a gente vai ter que continuar lutando. E lutando, se aquilombando, né? Se organizando politicamente. Então os professores que estão, né, nessas posições, eu, os meus colegas, todos nós, como a gente disse aqui, é isso. Tudo isso faz parte desse novo pacote, que a gente vai ter que saber lidar com tudo isso, né? A gente vai ter que, até mesmo por conta dessas exigências, a gente vai ter que se repensar. Isso está acontecendo. Devagar, às vezes não como a gente gostaria, mas está acontecendo, é um processo, é um movimento, né? A gente discute muito mais isso, a gente tem representações, então eu acho que vamos ter calma, o mundo não vai acabar amanhã, apesar de tudo que a gente está vivendo, mas a gente precisa também ter esse tempo, assim, de organização, de saber tensionar. Na pós-graduação, mais crítico ainda, os estudantes que chegam na pós-graduação, a pós-graduação tem que abrir os olhos. A gente não pode simplesmente tratar todo mundo do mesmo jeito. Assim, é o grande gargalo para as ações afirmativas na pós-graduação, porque a pós-graduação vai diminuir o nível. A CAPES vai avaliar diferente. Né? De novo, a própria CAPES somos nós, né? Nós criamos as regras da CAPES, a gente cria as regras de como avaliar os programas, porque a UFMG é CAPES blá e outra universidade no interior tem outro conceito. Como é que esse conceito é dado? É dado em base em quê? Em número de artigos? Em número de quê? A inserção social, né? O número de pessoas formadas, onde é que essas pessoas estão?
a interação dessa pós-graduação com a sociedade, isso é importante ou não é nesse projeto de país que a gente tem? Então, eu acho que é um pouco disso, assim, entende? Agora, são lutas e disputas. Eu acho que a gente tem que continuar se organizando. É importante, sim, essas discussões. Não podemos também relativizar. Eu acho que é um processo de educação. Então, para processo de educação não é da noite para o dia. Os processos de educação, eles levam tempo, demandam. Demandam vontade individual, demandam organização política, né? Porque também não é só a universidade que vai resolver tudo. Para a universidade implementar muitas das políticas, precisa de dinheiro, precisa de incentivo, precisa de contratação de professores. Cadê os professores para as questões étnico-raciais? Fizemos muito bem para Libras. Criamos cursos de graduação, contratamos professores, mas para as questões étnico-raciais, o racismo institucional impede. A gente não tem o mesmo nível de patamar. E olha que a lei é lá atrás, a lei 10.639, entende? Então, assim, calma, respira fundo, não está sozinho, se organiza, busca as pessoas e a gente vai seguir junto tensionando. É o nosso papel, né? Eu acho que tem muitos professores não negros, professores que estão também junto, né? Se repensando, ajudando, colocando na mesa. Então, eu acho que é isso. Não é, nem tudo está perdido. Eu não vejo muito que... Né, que é o que, assim, eu acho que é lutas. O movimento negro está aí na luta há décadas, que às vezes a gente também esquece isso, né? As ações afirmativas é conquista do movimento negro. Décadas de luta, décadas de resistência, de mobilização política, de organização, e às vezes a gente acha, cadê o movimento negro? Eu escuto direto nas redes. Ah, porque as pessoas negras no Brasil são acomodadas. Nos Estados Unidos, todo mundo bota fogo em tudo. Acomodadas como? Porque são séculos de resistência, de luta. Tá aí os quilombos, vivos, lutando, resistindo. Os negros todos, Abdias de Nascimento, senador da República, né? A Nilma Gomes, a professora Petronilha, né? Professores da universidade, pensadores, criando os currículos. Então, vocês que entraram, que estão aqui agora fazendo graduação, é uma luta histórica de pessoas que vieram antes. Então, a gente vai ter que ter calma para a gente continuar lutando, se organizando e mantendo tudo isso. E é isso que eu falei. Aquelas portas que a gente não abrir, a gente vai arrombar. Então, é um processo que em curso. Eu diria isso, assim. Olá. Deixa eu fazer uma pergunta primeiro. Tem muita gente ainda querendo fazer perguntas. Só um detalhe, porque alguns escreveram no chat, alguns levantaram a mão. Eu mesma levantei a mão, mas desisti de perguntar, de conversar ou de esticar o debate. Tem algumas coisas que eu gostaria de comentar, especialmente para as estudantes que falaram, né? A pergunta também envolve o Alan, se ele tiver tempo e paciência para continuar, porque já estendeu uma hora e meia só de perguntas, que acho que é inédita nos nossos seminários. Eu, pessoalmente, tenho um compromisso daqui a pouco, então fica a decisão de vocês, a plateia, e principalmente Alan. Para mim, vou por vocês. Eu só tenho compromisso às duas, então tá ótimo. Bom, então, isso ocorre muito nos seminários presenciais, que no final do seminário, após uma meia hora de conversa, eu, às vezes, tenho que conversar com o aluno, algo assim. Bom, vocês conversam, então... eu vou fazer isso, vou deixar quem quer continuar, e eu fico, assistindo dentro do possível, mas logo eu realmente tenho outro compromisso, então eu vou ter que me ausentar. Então, muito, muito obrigado, Alan. Eu vou enviar para você depois um artigo que eu acho que você vai achar interessante, se ainda não viu, e continuem conversando
Isso. É. Quem quiser, quem puder ficar, a gente continua um pouco mais. E quem tiver que sair, fique à vontade para sair. A gente continua aqui dialogando até desistirem. Ok. Parece que, bom, ninguém quis falar mais. Alan, deixa eu só vou te agradecer. Tinha muitas coisas que, na verdade, seria legal de explorar mais ou de comentar, né, em relação às perguntas das alunas, do aluno também. Mas o que eu queria mesmo era só te agradecer e te falar que, até onde eu sei, esse é um seminário que faz parte da nossa história também, né? A primeira vez, eu acho, que no Departamento de Física da UFMG a gente fala sobre questões étnico-raciais. A gente já falou sobre as questões femininas em alguns espaços, mas não sobre raça. Então, só para te contar que você faz parte de um marco aqui na nossa instituição também. Obrigado, Simone. E é isso, foi muito bom, João, muito bom mesmo. Eu estou super feliz e entusiasmada e inspirada a seguir, né, e a aprimorar as ferramentas de luta e de batalha aí, que também são minhas, né? E com muita vontade de mexer um pouquinho, sacudir um pouquinho os colegas e os próprios estudantes para que a gente consiga ser mais unida e mais forte, né? Então é isso, eu também já tenho que ir, queria te mandar um abração, te agradecer muitíssimo e estou super feliz com o seu seminário e com a participação de todos aí, todas que participaram. Obrigado, Simone. Então, um beijo. Beijo. Bom, gente, acho que se ninguém for fazer nenhuma pergunta mais, talvez a gente possa agradecer mais uma vez, né? E depois, se quem quiser, pode escrever para ele, ou, né? A gente pode estender em outros ambientes. O que vocês acham? Todo mundo caladinho aí? Então tá, que... gente. Aí respondeu. Pode ser? Eu queria agradecer o Alan e votar aqui por termos mais seminários com essa temática. Eu acho extremamente importante e interessante. Eu estou de acordo. Eu acho que é um assunto que passou da hora da gente tratar de frente. Eu fico feliz, assim, queria dizer assim que, bom, a Simone já conhece bem, né, por conta do movimento do GT, mas também estou muito à vontade de dizer aos estudantes que, assim, não se sintam sozinhos e sozinhas, né? Eu acho que a gente está numa rede. A Sociedade Brasileira de Física, por meio do GT de Equidade Racial e de Gênero, também se sintam, assim, representados. Qualquer tipo de demanda, que escrevam. Eu não sei como lidar com isso. Escrevam, podem me escrever. Pode ter certeza que a gente não vai, né? A gente vai poder conversar, dialogar, né? Então, vocês não estão sozinhos. Mesmo na... Aí no departamento, certamente, tem pessoas que vocês poderão conversar, estender, dialogar. Eu acho que o mais importante é isso, é o diálogo. Eu acho que dialogar, entender qual é o papel de cada um de nós, né? Os estudantes têm um papel, os professores têm um papel, os técnicos têm o seu papel nessa construção, né? Que tem que ser dialógica, de respeito, sobretudo, né? E também da gente entender qual é o papel da universidade, para que a gente existe, né? Para que existem os cursos de física do Brasil, para que existe a ciência... O que que a gente quer com esses estudantes quando a gente cria um curso de física, de astrofísica? A gente criou um curso aqui de astrofísica na expansão da universidade, né? Que recebe alunos do norte, que vem para cá com seus sonhos. Então, para que a gente criou esses cursos? Qual é a nossa proposta? O que que a gente quer desses alunos? Como é que a gente quer ver esses alunos? Então, assim, é um pouco, eu acho, que dessas reflexões. Mas eu acho que é tudo diálogo, é construído, tem que ser construído. Né? E aí tem que ter aberturas, né? Tem que ter aberturas.
e a gente vai junto, assim, eu acho que é um pouco desse movimento. Eu tô muito feliz pelo convite de estar aqui e espero que a gente consiga, né, continue assim, expandindo esse diálogo e fazendo essas transformações, né, localmente, em ações, em atitudes, né, que eu acho que é o caminho natural. Então, Simone, posso encerrar então? Porque eu acho que é eu que tenho que encerrar, né? Sim, acho que é você mesmo, Alan. Muito obrigada. Então tá bom, gente. Muito tchau, obrigada, viu, Alan? Até a próxima, então. Se cuidem aí todos e todas. Tchau. Tchau.